banco de alimentos. Somos resultado da soma de esforços de cidadãos, empresas e indústrias alimentícias dedicadas a reduzir o desperdício de alimentos e a combater a fome. Encontramos doadores de alimentos como hortifrutis, supermercados, indústrias alimentícias. Vamos até o local realizar a retirada e levamos os alimentos para as instituições que os preparam para as comunidades carentes. Essa distribuição permite a complementação nutricional de refeições servidas para milhares de crianças, jovens, adultos e idosos todos os dias. Neste período de pandemia, estamos arrecadando cestas básicas e doando para auxílio e sustento de famílias mais necessitadas. Seja um doador, ajude o Banco de Alimentos. Segundo os especialistas, estamos passando pela crise mais grave da história. Nunca antes o mundo havia parado dessa maneira. São tempos difíceis que vão afetar as nossas vidas mais do que imaginamos. Vamos precisar de união para vencermos a segunda parte dessa guerra, a economia. Quando a quarentena terminar, o Brasil vai precisar movimentar o comércio e a indústria para que os empregos sejam mantidos. Por isso, vai ser extremamente importante você consumir produtos fabricados no Brasil. Sejam eles roupas, brinquedos, utensílios, máquinas, ferramentas, eletrodomésticos, tudo. Vai ser a hora de pensar no nosso país, de valorizar o nosso emprego, de manter as nossas riquezas aqui dentro. Participe, divulgue. Vamos espalhar esse movimento para que todos façam parte. Viva o produto brasileiro! Viva o Brasil! Não tem nada que a Perdigão goste mais do que comer junto. Você sabe disso. E a gente deve continuar comendo junto, só que de um jeito diferente. Visitas agora entram só por vídeo. Assim, logo mais, a gente vai voltar a ver cenas como essas aí, do nosso comercial. E aí sim, é hora de montar aquele mesão do tamanho do nosso coração. Comer junto tem sabor de Perdigão. Churrasqueiros, seja bem-vindo ao maior churrasco virtual do planeta Terra. Que bacana ter vocês aqui com a gente. Ó, como é que começa o churrasco? Como é que começa? Aí na tua casa, como é que começa o churrasco? Acendendo a churrasqueira. Então vamos lá? Já vamos aprender como é que faz para acender a churrasqueira. Vem cá comigo. Vem ver que é muito fácil. Botou carvão, certo? Tua churrasqueira é carvão? Botou carvão, aí para você saber se o carvão é bom. Você pega um tora de carvão, solta no chão. Se fizer aquele barulho vitrificado, é porque o carvão é de qualidade. Olha que espetáculo isso. Então, você vai achar para comprar carvão. Eu gosto muito de utilizar o carvão de eucalipto. Por que de eucalipto? Ele é mais duradouro para a sua churrasqueada e tem uma coisa muito bacana. O Brasil produz em abundância. É o tanto que tem. Então vamos acender a churrasqueira? Vamos começar a nossa maior churrasqueada virtual do planeta? Vamos lá? É muito fácil, ó. Pega o carvão, botou na churrasqueira, faz uma caverninha assim. Uma caverninha, desse jeito assim, ó. Fez a caverninha aqui. Bonitinha, caprichada. Essa hora é muito bom você tirar o cunhado de perto, viu? Pega álcool gel, o álcool gel. Por que que eu utilizo álcool gel? Porque ele não explode, certo? Tem muita gente aí que usa gasolina, querosene. Gente, não faz isso. O álcool gel é muito mais seguro. Por que você não deve usar querosene, gasolina, sei lá o que, qualquer outro tipo de inflamável? Além de ser muito perigoso, né? Muito perigoso mesmo, vai passar um gosto ruim para a carne. Então vamos lá. Botou álcool gel aqui bem no meio da caverninha, certo? Não precisa ser uma quantidade muito grande, não.
Não precisa ser. Tampou o menino aqui para evitar esse acidente, lógico, né? E vamos lá acender a nossa churrasqueira. Churrasco começa assim. Acendendo a churrasqueira. Riscou o fósforo, botou lá. Uma coisa importante. Tira o cunhado de perto agora, porque cunhado é um problema muito sério. Ele vem, vai mexer na tua churrasqueira. Se não mexer, já você vai ver o braseirão que vai formar ali. Mas muito bem, deixa eu dar uma lavadinha na mão, ó. Sujou de carvão aqui, certo? Lavou as mãos, certo? Aqui nós estamos no estúdio do canal Churrasqueadas. Para nós realizarmos essa live, eu não consigo fazer nada sozinho. Eu quero agradecer já de antemão a minha equipe, o meu Aguil, Capivara, o pessoal que nos assessora tudo aí, que essa turma é muito bacana. E tem um monte de gente da RGB Filmes por trás para a gente poder estar interagindo aqui com vocês. Nós deixamos lá no nosso link os ingredientes para nossa churrasqueada. Vocês conseguiram comprar? Conseguiram? Hã? Não conseguiu? Ah, tudo bem. Não se preocupa, não. Nós vamos fazer aqui hoje, esse churrasco virtual, 3 receitas, cada uma melhor que a outra, tá? São 3 receitas muito bacanas. Se você estiver aí nos acompanhando, manda lá o que você está fazendo junto com a gente, tá bom? Porque não é só churrasco que vai rolar aqui. Vai rolar muito, mas muita coisa boa mesmo. Olha, nós temos os convidados aqui. Quero aproveitar e agradecer o Alisson e o Adson. São 2 cantores afinadíssimos. Os meninos são bons. Eles foram semifinalistas do The Voice Brasil. Eles estão aqui com a gente. Vão fazer o nosso fundo musical. E se você quiser pedir música para eles, pode ser até aquela da Boate Azul que eles vão tocar pra gente. Não é, Alisson? É, Adson? É isso aí, Zé. É aí, Zé. Obrigado pelo convite pra gente estar participando aqui do maior churrasco do planeta, né, Zé? E que bacana isso, né? Estamos ansiosos aqui. Nossa vida. Muito bom ter vocês aqui com a gente, viu? O prazer é nosso. Obrigado, Zé. E tem mais, hein? Nós vamos realizar um monte de sorteio. Um monte de sorteio. Nós vamos sortear kit completo, kit ferramenta completo da Start, nosso parceirão. Vamos sortear mini pep da Grillland. E vamos sortear até livro do canal Churrasqueada com as 50 receitas que vocês nos ajudaram a selecionar. Certo? Esse livro bacana aqui. Autografado. Quer mais o quê? Hein? Olha aí o espetáculo disso. Já tem 1.800 pessoas assistindo a gente. Já tem 1.800 pessoas? Acabamos. Ó, começamos agora. E nós já temos 1.800 churrasqueiros. 2.400 já pulou, gente. Eu não vou ficar falando os números aqui, não. Eu não vou ficar falando número. Mas, olha, são quase 3 mil já churrasqueiros aí, Brasil afora. Que coisa linda. Eu sei que tem seguidor nosso até do Japão. Até do Japão. Já pensou em fazer churrasco uma hora dessa? Lá deve ser meia-noite. Vai ser um flagelo para eles fazerem churrasco meia-noite lá. Nós, do canal Churrasqueada, nos preocupamos muito com essa quarentena que a gente está vivendo aí, né? Por isso nós armamos essa live, nós fazendo churrasco aqui e vocês aí em casa, né? Porque não é porque a gente está em casa que vai ficar parado, né? Por que não fazer um churrasco interagindo com pessoas do Brasil inteirinho? E aproveita aí, nós temos aí doação. Ó, tem aqui uma empresa, eu vou ler para vocês aqui, que eu tô cheio de papelzinho hoje. Hoje eu tô bonito. O meu Aguil, meu diretor, deixou um monte de papelzinho aqui para mim. Esse aqui, ó, da doação, olha o seguinte, tem lá o QR Code. Se não tiver o QR Code lá, não tem QR Code? Tem QR Code, seu diretor? Tem? Vai aparecer na tela aí. Ah, vai aparecer, olha lá, olha lá. Olha eu lá,
Rapaz, eu sou bonito demais na televisão. Quando vocês estão vendo meus vídeos aí, eu sou bonitão desse jeito? Caramba, velho, olha lá. Trem que hoje sou. Ó, eu vou ler pra vocês aqui, porque isso aqui é muito importante. É um dos objetivos da nossa live. Nós estamos fazendo a nossa parte aqui, hein? E deixamos ali o QR Code, certo? E que, como é que você faz? Você aponta a câmera do celular para lá e vai direcionando a página de doação. Nós vamos de doar para a instituição. Essa instituição chama Banco de Alimentos. O que, que é esse Banco de Alimentos? É uma associação que recolhe os alimentos que já perderam o valor de prateleira, mas não perderam a validade. Olha que bacana isso, né? E nem a qualidade, perderam só o valor da prateleira lá do comércio, da indústria, até o hortifruti, certo? Mas eles estão perfeitos, excelente para o consumo. Aí essa empresa vai lá e recolhe esses alimentos e distribui para os necessitados. Inclusive, essa época que a gente está passando de pandemia aí, né? Estamos de quarentena, mas vai passar. Lógico que vai passar. Então é o seguinte, presta atenção. Vocês podem doar cesta básica também. Eu, agora há pouco, eu falei que nós temos uma dupla espetacular, os meninos afinadíssimos. Eu quero que vocês ouçam esses meninos cantando pra gente. Libera o som aí, Alice Adson! Vamos curtir essa fudanga! Tira essa paixão da cabeça, tira essa tristeza do olhar. Já não vai sentir essa busca, já não vale a pena chorar. Tempo perdido, amor bandido, ele te fez. Final da história, você sem rumo, mais uma vez. Como rio busca o mar, você vem me procurar. E encontra em meu peito esse amor que ele não quis te dar. Então viaja no meu corpo, sem medo de ser feliz. Eu te dou meu amor, faço amor como nunca fiz. E perco a cabeça, me queime em seu fogo. Eu sem juízo faço seu jogo. Sou seu brinquedo, o seu presente que caiu do céu. E faço de tudo pra te agradar. Tome meus braços e faço sonhar. Mas nem amanheceu, você já me esqueceu. Mais uma vez você vai. Leva um pedaço de mim, mais uma vez vou ficar te esperando aqui. Como um anjo, você apareceu na minha vida. Como um anjo, repleto de ternura e de paixão. Como um anjo, encanto, sedução, doce aventura. Que loucura, você desabrochando no meu coração. Linda menina, com olhar inocente, malícia, desejo e tentação. Que me cobre de amor e carícias, vencendo a solidão. Só você pra me fazer feliz. Ai, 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 anjo, a luz do sol tá me acordando. Não vai embora, estou te amando. Por favor, não me deixe só. Ai, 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 anjo, não quero abrir meus olhos. Quero seguir vivendo o sonho de sermos só você e eu. Valeu, gente! Coisa
coisa maravilhosa, caramba. Alisson e Adson. Olha, se eu não fosse casado, eu casava com vocês dois, viu? Os dois ainda? Não, com os dois. Os dois, um de cada lado. Um de... Porque vocês aí é têm uma voz aveludada, vocês cantam obrigado, muito. Obrigado, obrigado. Caramba. A gente agradece demais o carinho mesmo. Quem canta desse jeito gosta de churrasco? Oxi. Ah, falar pra vocês. Não gosta de... Igual que a brincadeira do doce, não gosta de doce, né? É a mesma coisa com churrasco, nós. Ah, você sabe daquela do doce também, eu... seu safado? Quem conhece o Fábio Júnior, né? Saber essas coisas aí, senão a gente passa perto. Eu já di até um papo cá de doce. Eu já vi. Ó, mas eu tô encantado de ter vocês aqui com a gente. Sejam bem-vindos à nossa live. A gente que agradece, viu, Zé? Obrigado pelo convite. Tamo junto. É um prazer, é um grande prazer. E ó, vocês vão tocar muito hoje, hein? Porque o pessoal já vai começar a pedir música lá. Aí é bom, hein? Vamos ver o que vai rolar, né? Vamos seguir. Bom, nós estamos aqui numa churrasqueadas, né? Uma live de churrasqueadas. E vai haver sorteio. Inclusive, né? Eu vou sortear já, livros. Mas antes eu vou falar dessas carnes aqui, que nós vamos churrasquear. Então presta atenção. Churrasco é muito barato. Olha, eu vou falar com franqueza. É uma das festas mais baratas que tem. Pode fazer as contas aí. Quando você for comprar salgadinho, doce, fazer a tua festa, compara com o churrasco, custo-benefício, o tanto que rende, né? Uma picanha, por exemplo, não é uma carne barata, certo? Não é. Mas você não precisa churrasquear picanha todo dia. Gente, ao menos uma vez. Uma vez por mês é muito, né? Uma vez por semana, ao menos. Uma picanha uma vez por semana. Eu gosto muito de comprar a picanha com uma bela capa de gordura, um palmo assim, ó, porque ela é cortada na terceira veia. Nós estamos cansados de falar isso nos nossos vídeos, não é verdade? Mas essa aqui, por exemplo, que a gente escolheu para essa churrasqueada, né? Aliás, eu não coloquei lá a receita de picanha, não. Mas eu vou ver se eu consigo churrasquear uma picanha à moda à la gaúcho. Picanha e sal grosso. Aliás, eu vou fazer ela, caso dê tempo. Vamos ver como é que vai rolar essa live nossa. Eu vou fazer picanha à moda à la churrasqueiro. Não vou fazer a moda igual os gaúchos, não, porque os gaúchos, meus amigos gaúchos, gostam muito de costela, matambre, né? A picanha é para nós aqui do Sudeste. Vamos ver se dá tempo de eu churrasquear essa picanha também. Então, não precisa comprar picanha toda churrasqueada, de vez em quando. Vai separando uma grana lá e tal, a picanha. Eu gosto muito de churrasquear a danada da... Essa menina bonita aqui, ó, chama Maminha. Olha o nome dessa garota, Maminha, que coisa mais linda. A Maminha, aliás, ela é muito parecida com a picanha. Ela é forma triangular, tem uma boa capa de gordura, é uma carne muito tenra, muito saborosa. E o preço dela em relação à picanha, né, é bem, bem mais em conta. Então, Maminha, dá para fazer um monte de vezes aí. Com o aumento da nossa produção de gado e a melhora da nossa genética, do nosso manejo, né? A qualidade dos últimos 8 anos para cá, daqui a pouco tem gente especializada que vai falar isso para a gente aqui, já, tem muita coisa. Mas tem gente especializada em cortes bovino que vai explicar isso pra gente já. Eu, como churrasqueiro, assador, né, eu falo da maneira que eu sei. Esse aqui, por exemplo, é um corte do Acém, que essa qualidade do gado melhorou muito. Só aqui no Brasil é considerado carne de segunda o dianteiro, mas no resto do mundo inteirinho sempre trabalharam a carne com seus respectivos cortes, gente. Então, mas felizmente, nós estamos aprendendo a consumir esses cortes, né? Esse aqui, por exemplo, é o danado do miolinho do Acém. Olha como é que ele é trabalhado hoje em dia. O miolo do Acém
também conhecido lá fora como Denver Steak. Quando você achar aí no seu supermercado, no açougue teu, Denver Steak, você vai estar consumindo um miolo de acém. Esse aqui é o shoulder. Shoulder. Dá para tirar até vários cortes aqui. Esse shoulder que a gente escolheu, olha o marmoreio dessa carne. O que, que é o marmoreio? O pessoal que acompanha o canal Churrasqueada sabe. Marmoreio é a gordura entremeada entre a carne. Deixa ela muito tenra, muito macia e muito saborosa. Esse corte aqui era considerado carne de segunda. Vocês acreditam uma coisa dessa? Vê se pode um corte desse, que ele é tão macio como o filé mignon. Eu garanto isso. Eu garanto. Principalmente um corte desse, com essa qualidade aqui, marmorizado desse jeito. Um gado com boa qualidade, foi bem tratado, né? Então produz essa proteína espetacular aqui para o nosso churrasco. E o preço é bem mais barato do que outros cortes aí. Além de ser muito saboroso. Faça, vai lá, que é bem mais barato do que a danada da nossa rainha. A rainha de todos os churrascos, a picanha. E tem aqui também um corte. Ah, esse aqui nós vamos churrasquear hoje. Esse nós vamos churrasquear. Esse aqui é um corte do contrafilé. Desse, do contrafilé, se extrai um monte de cortes espetaculares de carne. Bife do chouriço sai do contrafilé. Bife ancho sai do contrafilé. Orro de bife, que é esse miolo aqui, ó. Esse miolinho sai do contrafilé. Tem vários cortes que saem do contrafilé. A bananinha, por exemplo, que é uma carne espetacular para se churrasquear, ela sai do contrafilé e já começa ali entrando na costela. Então ela dá mais ou menos uns 10, 12 centímetros. É a danada da bananinha. Um corte maravilhoso para churrasquear. Outro que nós vamos churrasquear. Esse eu passei a descrição da receita. É essa menina aqui, ó. Essa aqui, eu sou apaixonado nela. Olha que coisa mais linda, a nossa fraldinha. E tanto que essa garota é saborosa. E tanto que ela é saborosa. Ela tem uma particularidade muito interessante. Tem uma capa de gordura e carne. Ah, tem aí a irmã do cunhado. Tem a sogra. Eu não gosto de carne com gordura, não sei o quê. Pronto, tudo bem. Serve para ela a parte que não tem a capa de gordura. E deixa para nós essa aqui com a capa de gordura. Essa aqui, a receita tá na descrição do vídeo. Essa aqui a gente vai churrasquear já já. Como eu trabalhei muito em carne, nós vamos fazer um sorteio agora, já para deixar todo mundo certo. O que foi, seu diretor? O Roberto Barcelos mandou um recado aqui. Ó, Roberto, gente, olha, eu falei agora há pouquinho que tinha gente especializada com a gente, sintonizado aí, para falar sobre cortes de carne. Já já vou falar mais, hein? Porque não é só de bovino que se vive um churrasqueiro, não. Tem cortes suínos, tem o corte de frango. Só que o corte bovino, ele é muito prático, pouco tempero já fica bacana. Mas o corte de frango, ele já requer já ficar marinando mais tempo no tempero, tal qual o corte suíno. Mas vocês nem queiram saber que espetáculo que é a linha Perdigão na Brasa. Esses caras, eles já têm um monte desses cortes temperado aí, temperado. Mas vamos lá ouvir o Roberto. Ô Robertão, Robertão, vamos lá? O que você tem para falar para gente aí? Seja bem-vindo ao maior canal virtual do planeta, Roberto. Cadê você? Eu adoro esse garoto, ele é muito bom. Oi, Zé Almiro. Boa tarde, tudo bem? Um grande prazer participar da sua live. Estou aqui em Botucatu, aqui na Confraria da Carne, aqui no açougue. E a questão aí de como escolher uma boa carne, um bom corte, é super importante para um bom churrasco. E o que eu olho basicamente na hora de escolher uma carne
é a embalagem dela, é a coloração dessa carne, o nível de marmoreio, e com isso, que parece coisa simples, a gente consegue bastante informação. Primeiro, eu evito comprar carne embalada a vácuo com excesso de líquido, aquele chamado excesso de exudato. Isso mostra claramente que a carne sofreu problema de temperatura e não vai estar nas melhores condições, podendo apresentar até alguns sabores fora do normal. Então eu gosto de comprar carne em locais onde eu sei que a temperatura de resfriado está sendo super bem atendida, basicamente de 2 a 4 graus, e a carne mostra isso. Você vai ver um vácuo muito bem feito na embalagem e pouco líquido dentro da bolsa de vácuo, do saco de vácuo. Outra característica importante é coloração. Uma carne vermelha, bonita, faz toda a diferença também na tomada de decisão e na escolha do corte. Eu evito comprar cortes com coloração muito escura, porque isso mostra realmente um problema de pH dessa carne, e acontece um problema bioquímico em função disso, e aí pelo pouco tempo que a gente tem, dificilmente a gente vai conseguir falar sobre isso, mas a carne com uma coloração de goiabada, carne cor de goiabada, realmente pode trazer uma experiência negativa para o seu churrasco. Ela pode ser seca, ela pode ser dura, e de fato essa coloração, então dou preferência para carnes mais claras. E outra característica que eu acho fundamental para um bom churrasco, para entregar suculência e sabor, é o chamado marmoreio da carne. Eu gosto muito de comprar cortes com bons marmoreios, e realmente traz uma satisfação e um sabor especial. Então basicamente é isso. Bons cortes, com boa coloração, bons níveis de gordura e bons níveis de acabamento, com certeza vai te trazer um resultado final muito bom. E é isso, meu amigo, fica aqui meu abraço, continue a sua live aí, você é um cara de referência, um cara querido por todos, e fica meu grande abraço. Caramba, ter um elogio desse de um expert em carne como Roberto Barcelos. Robertão, caramba, que bacana você estar participando aí da nossa live. Você nem imagina o tanto que você me deixa orgulhoso, viu? Eu admiro o seu trabalho, o conhecimento que você tem sobre a carne desde lá do bezerrinho, da fazenda, a inseminação, até chegar no consumidor final. Roberto, que bacana ter você com a gente, viu? E ó, você tá fazendo churrasco aí, tá nos acompanhando? Porque eu sei que você, além de conhecer carne, é um grande assador, hein, Robertão? Mas vamos tocar a nossa live. Vamos lá, obrigado, hein? Aquele abraço de coração pra você, meu grande amigo. Já já a gente vai estar junto aí. Mas ó, é o seguinte... Não é só churrasco que tá rolando aqui, não. Tem sorteio, conforme eu prometi, lá no comecinho, né, da nossa live, que vai ter sorteio. Só que é o seguinte, eu chamei o Léo, meu filho, para vir sortear, ele trouxe a família inteirinha. Léo, chega para cá. O Léo tem um canal também, viu? Chama lá e o BBQ. Fala aí, brother. Bom mesmo? Esse aqui é o Léo. Fala, só que galera. É o seguinte... Esse cara aqui, ele não toma banho, não faz a barba, nada. Como é que não vai fazer aqui esse homem? Só que ele acordou 5 horas da manhã pra estar aqui, ele tá nos preparativos, a família tá tudo aí, Léo, que bacana. Hoje eu acordei cedo, tem que estar em casa com a família, né? Tem que estar em casa com a família, é bacana. Obrigado pelo convite. Que isso, Léo? Torar o pau aqui, eu vim explicar um pouquinho sobre o sorteio. O sorteio, nós vamos sortear o que agora? Galera, agora vai ser livro. O livro. São 5 livros. Aqui o livro. E sabe o que é mais legal? É. Autografado por você. Trem que ruge! Você quer saber como é que você faz pra você ganhar esse livro aí? Eu acho que eu vou ganhar um, porque eu já tô no esquema aqui. As 5 primeiras pessoas... Ele não vale. Não vale? Não, senhor. Você é da família. Não, senhor. É só pra vocês aí, viu? É só pra vocês aí. Ó, atenção aí, galera. As 5 primeiras pessoas, os 5 primeiros só, hein, que postar uma foto...
segurando um produto da Perdigão na brasa. Olha. Ah lá, eu falei que ia ganhar. Vamos nesse aqui? Vamos. Então segura aqui. Seguro. Assim, ó. Vamos fazer uma foto aqui. Olha lá, eu tô acompanhando aqui. Vamos lá, vamos fazer a foto. As cinco primeiras pessoas que fazer uma foto aqui. Vamos lá, tira a foto. Deixa eu virar a câmera aqui. Ah. Olha lá. Olha nós segurando o Perdigão na brasa. As cinco primeiras pessoas que postar no stories do Instagram e marcar @churrasqueadasoficial vai ganhar o livro, hein, galera? Corre lá, tira tua foto e vamos que vamos. Que legal. Ô, Léo, agora vamos fazer o seguinte. Você vai me ajudar a dar uma organizada aqui? Mas com uma dupla dessa, precisamos de música, vamos, né? Vamos tocar, verdade? Esse som? Vamos! Chora, bambu, aí, os meninos! Alisson e Alisson! Olha no Instagram, hein, rapaz? Estamos aqui sofrendo com o cheiro. Com vocês aí. Vamos fazer música nossa, chamada encerrada, pra galera tá conferindo também no nosso canal depois. Sim, Alisson e Adson. Mais ou menos assim, ó. Qual que é o canal, Alisson? Qual que é? Alisson e Adson. Alisson. É fácil. Depois vamos deixar deixar na descrição aí. Lógico. Fica mais fácil pra galera. Pra vocês, tá. Fechou. Já fechou. Tá, né? A galera tá comandando ali. Então, chora no bambu aí, garoto. Essa conversa eu já li. Você quer me deixar, mas não me deixa ir. Insiste em dar migalhas pra não me perder. Provar do nosso fogo, mas sem acender. Se quer brincar de amar, já pode ir sozinha. Mas arrependimento não é culpa minha. E vai parar no bar pra amenizar a dor. Bebida traz lembrança, não te traz calor. Era pra judiar, mas eu te amo. Não era pra ligar, mas tá chamando. A saudade bateu e com o tempo passa. Vai ver que a minha falta é pior que ressaca. Era pra judiar, mas eu te amo. Não era pra ligar, mas tá chamando. A saudade bateu e com o tempo passa. Vai ver que a minha falta é pior que ressaca. Chamada encerrada. Alisson e Adson, galera. Essa conversa eu já li. Você quer me deixar, mas não me deixa ir. Insiste em dar migalhas pra não me perder. Provar do nosso fogo, mas sem acender. Se quer brincar de amar, já pode ir sozinha. Mas arrependimento não é culpa minha. E vai parar no bar pra amenizar a dor. Bebida traz lembrança, não te traz calor. Era pra judiar, mas eu te amo. Não era pra ligar, mas tá chamando. A saudade bateu e com o tempo passa. Vai ver que a minha falta é pior que ressaca. Era pra judiar, mas eu te amo. Não era pra ligar, mas tá chamando. A saudade bateu e com o tempo passa. Vai ver que a minha falta é pior que ressaca. Era pra judiar, não era pra ligar, mas tá chamando. A saudade bateu e com o tempo passa. Vai ver que a minha falta é pior que ressaca. Chamada encerrada. Acessa lá, pessoal, pra vocês estarem conhecendo, né, Alisson? Isso aí, o canal Alisson e Adson, galera. Valeu, valeu! Mas só isso? Ah, é? Daqui a pouco tem mais, né? Vocês viram que delícia ouvir esses meninos? Eles são formidáveis, eles são muito bons. Ó, não sai daí vocês não, hein? Por favor, toma uma aguinha, se quiser se hidratar aí, pede pro pessoal... O Lucas, o Léo, o pessoal aí, todos para nos ajudar, certo? Para vocês se hidratarem aí, mas não some daí não, que já tem mais. Vamos fazer a nossa primeira receita do canal? Lembra que eu postei para vocês lá, que é uma receita de pão de alho com linguiça? Mas para fazer pão de alho com linguiça, lógico que tem que ser linguiça toscana Perdigão. Eu conheço essa linguiça, é muito saborosa. O pessoal caprichou bastante mesmo. Então vai lá, ó. A linguiça tá aqui.
Vamos no Mesamplar? Vamos ver se, se o pessoal, se o meu Aguil deixou tudo certinho aqui pra nós. Porque, ó, quando eu tô gravando, o Aguil, que é o diretor, sou Marcel, tem o Capivara, eles dão ajudada, tem o Scud. O que aconteceu? O que que houve? O que aconteceu? Ah, é pra olhar pra cá, eu tava olhando aqui. Esse, é que esse cameraman aqui, ele é muito simpático, viu? Eu tava olhando pra ele, não era pra câmera. Bom, eu viro pra cá e choro mais. Vamos que vamos. Olha essa receita, tá na descrição aí, não é verdade? Linguiça perdigão na brasa, se você quiser fazer uma receita bacana. Pão, certo? Tá aqui os pãezinhos, certo? Vou deixar aqui na nossa cestinha aqui, já já... Ele vai mostrar pra gente, tá ali no cantinho, o pãozinho. É, azeite, um azeite de boa qualidade. Salsinha picadinha, ó, já tá tudo picadinho. Olha que facilidade, que maravilha. Quando eu tô gravando, eu tenho que picar tudo, né? Mas hoje a gente tá na live, então né, vamos fazer esse menino aqui. Tudo picadinho, pãozinho, salsinha tá ali. Receita de pão de alho, não pode faltar alho. Lógico que não. Queijo prato, certo? Eu gosto muito de usar o queijo prato. Mas se você tiver aí outro tipo de queijo, aquele tipo mussarela, um queijo bacana que gratina, pode ser também. Eu, inclusive, vou botar... Não, tá faltando ingrediente aqui. Tá faltando, para finalizar a receita, ó, alho picado. Alho eu já falei, caramba. É cebola picadinha e tomate picadinho. Completou nosso mise en place. Certo? Dessa receita, primeira coisa, braseiro nela. Você pega uma faca, todo churrasqueiro que se preza tem que ter uma faca de qualidade. Abriu a embalagem aqui, certo? Da nossa linguiça toscana perdigão. Esse, rapaz, o cunhado não veio. Olha pra você ver que interessante, o cunhado não apareceu aqui. Eu queria apresentar meu cunhado para vocês, mas ele não apareceu. Esse aqui é controle de qualidade lá do pessoal da Perdigão, certo? Vamos cortar, separar os gominhos da nossa linguiça toscana Perdigão na brasa. Vamos tirar essas embalagens daqui. Pera lá. Esse aqui, eu vou, o cunhado não vê, eu vou guardar para ele mastigando depois. Eu vou guardar. Ele vai ter que mastigar. Aqui, olha, esse aqui é o lacre de controle de qualidade lá do pessoal da Perdigão. Eles são muito bacana com a gente, viu? Muito bacana mesmo. E eu quero aproveitar e dar um abraço pro pessoal da Perdigão que está nos acompanhando aí. Um abração para vocês aí, pessoal da Perdigão. Ó, vocês estão trabalhando bem pra caramba aí, porque, ó, produto de primeira linha. A gente estava falando aquela hora sobre as carnes bovina e suína, mas a Perdigão, eu falei... Vou repetir porque é importante. A Perdigão tem corte suíno e bovino. Suíno, bovino não. Eu estava falando de cortes bovino. E a Perdigão tem corte suíno e frango, aves, já temperadinho. Tem uma panceta lá, ao toque de limão, meu amigo. Vou te contar. Já tiramos da embalagem os lacres aqui. Braseiro nela. Braseiro! Vamos ver como é que tá o nosso... Olha aqui. Ninguém mexeu no nosso braseirão. E olha aqui como é que ele tá rinchando aqui. Eu recomendo você churrasquear a linguiça braseiro médio, certo? Essa é a linguiça toscana. Braseiro médio, para não queimar. E não deixa de jeito nenhum furar, nem o cunhado, nem ninguém furar a linguiça. Por quê? Se não perde a suculência, né? Tem um canalha aí do Capivara que outro dia eu falei para ele dar uma olhada na minha churrasqueada aqui. Caboclo chuchou o garfo falando, ele não entende nada de churrasco, tá aqui, não aprendeu porcaria nenhuma até agora. Não sei que. Aí ele fica no celularzinho ali, por isso que ele não aprende nada. Aí é o seguinte, a gente deixou ela ali assando, braseiro médio. O que é braseiro médio? Esse tipo de churrasqueira nossa aqui é 40 centímetros da brasa, tá bom? Esse nós chamamos de braseiro médio. Até eu fiz a caverninha assim, o carvão tá todo arrepiado ali. Deixa eu pegar um belenguete aqui. Eu vou pegar esse espeto aqui, ó.
dar uma acertada no carvão para ficar uniforme, o meu braseiro. Porque lembra que eu fiz a caverninha? Lembra? Olha que braseirão mais bonito. Carvão de eucalipto, esse que eu estou usando aqui. Boimiro, olha ele aqui, ó. Tá participando da live nossa, esse garoto, esse moleque aqui. Ele é famosão, velho. Nós estamos aí com... 5.200 pessoas aqui. Você quer ler alguns comentários aqui? Eu quero, então, por favor, seu diretor. Por favor, deixa eu ler os comentários. Estou de olho na linguiça toscana perdigão ali. Bom, eu quero ler sim. Como é que é? Deixa eu ver o pessoal que estão falando aí. Vamos ver se vocês estão me xingando aí. Presta aí o seu... Ele pega o celular e já ele toma aqui de mim. Quer ver? Vai pulando. Mas tá tão miudinho aqui. A Keila Barcelos... Ô Keila, você é de Ana Cruz, Espírito Santo, você é parente do Barcelão lá, do rei das carnes, o cara que entende de carne? Hein, Keila? Ei, que bacana você tá acompanhando isso aí. Ô Rogério, aê, trem que ruge, hein, Rogério? Jonathan, você tá preparando o teu churrasco aí? Rapaz, aqui já começou a sentir o cheiro da linguiça toscana, perdigão ali. Já tá rinchando o cheirão gostoso dela lá. O Gui e a Bia. Zé, manda um abraço para churrasco. Pulou tudo sozinho aqui o trem. Começou a piscar aqui, seu diretor. Começou, eu tava mandando um abraço ali, tá indo sozinho o trem aqui. Ó. Como é que funciona essa fudanga? Maileno correndo desse jeito. Aqui, ó, o 30. Não, olha isso aqui. Como é que eu vou ler a fudanga desse celularzinho dele aqui? Ó. Tá, tem que segurar. Aperta, segura. Aperte, segura, aperte, segura, aperte, segura, aperte, segura, aperte, segura, aperte, segura, parou. E puxa pra baixo. Parou. Nossa, não parou, não. Por que, que o trem tá. Trem que pula aqui, rapaz? Nossa senhora, ah, arrepiou. Eu não vou conseguir ler, vocês vão me perdoar? Olha lá o trem rugindo. Adoraria ler os comentários ali. Mas continua mandando os comentários aí pra gente. Essa interação de vocês com a gente é muito importante pra nós. É muito importante. Depois eu dou um jeito de ver de uma outra maneira, tá bom? Bom, a linguiça tá aqui rinchando, certo? Ela tá no braseiro médio, então ela vai demorar um prazinho aqui. Dá o prazinho dela pra ela poder chegar. Eu vou dar uma limpada na minha tábua aqui, certo? Ó, até papel toalha tem aqui. Nunca vi, essa produção é muito eficiente, viu? É, turminha boa essa que eu tenho aqui no canal Churrasqueado. Deu uma limpada na tábua, aí nós vamos fazer o seguinte. Eu peguei emprestado lá da sogra essa frigideira aqui. Ó, essa frigideirona aqui, ó. Deixa eu tirar daqui para vocês verem direitinho. Peguei emprestado a sogra lá. Vou riscar esse fogo aqui. Para ela ir aquecendo. Nossa senhora! A cachorra está de cabeça para baixo aqui. Caiu tudo. Não. Olha o tanto de fós que caiu aqui. Ó. Tava de cabeça para baixo o trem aqui. Rapaz do céu, o trem caiu. Se fosse lá na edição, eles tinham cortado, né? Já eles vão pôr aquele hominho. Eu vou aquecer a minha frigideira que eu peguei emprestado da minha sogra, Dona Isaura. Abração aí, Dona Isaura. Dona Isaura tá com o celular. Aí nós vamos pegar queijo, certo? Mas se você for fazer o queijo agora, vai ficar esquentando aí. Faz o pãozinho, mais fácil. Fazer o pãozinho primeiro, seu diretor? Acho melhor, senão o queijo vai esfriar. Bom, deixa esquentando minha frigideirinha então. O diretor vai dirigindo a gente aqui. Ele é uma belezinha. Então vamos fazer o pãozinho. Ele tem noção do horário aí? Eu não tenho. Tô perdidinho com relação ao horário. Vamos fazer o pão. Vamos preparar o pão. Vamos pegar dois pãezinhos. Esse aqui tá meio tortinho. Vou pegar esse mais bonitinho aqui. Você vai pra lá, minha. Você pode tanto pegar baguete, qualquer tipo de pão. Ou aquele pãozinho francês mesmo. Fica legal. Corta ele ao meio aqui. Presta atenção nessa receita, que ó, vai surpreender até o crush. Abriu o pãozinho,
Você dá um pique assim com bastante carinho. Quando a gente tá gravando, se quebrar o pão, depois a gente abre de novo, ó. Abre ele assim, sem separar as partes. Tá vendo? Que bacana. Vamos abrir esse outro aqui. Esse pão aqui tá metido, tá até com gergelim. Entra aí que ruge, só. Ó, abriu o pãozinho. Abriu assim, sem separar as partes, ó. Pra ficar bacana na foto. Tá vendo? Você abre ele e volta. Você abre ele e volta. Ô, bichinho danado. Pega uma gamelinha. Eu tenho uma gamelinha top aqui. Pega uma gamelinha dessa aqui. Você vai colocar manteiga. Que dá? Vamos lá. Vamos temperar essa manteiga aqui pra gente fazer o nosso pão de alho. Esse pão de alho é muito simples. Mas nós temos pão de alho, o melhor pão de alho do planeta, que é uma receita que nós criamos, muito sofisticada, hein? Vai lá no nosso site, como é que fala, seu diretor? Lá no canal, ah, é o canal do YouTube, vai lá que tem um monte de receita bacana lá. Tem até essa especial do pão de alho. Pão de alho, manteiga, certo? Uma manteiga boa. Pão de alho, como eu já falei, tem que ter alho, certo? Alho picadinho, esse aqui foi o Lucas que piscou. O Lucas piscou, não, ele picou o alho. Eu gosto de bastante alho, o Aguil não gosta não, viu? Ele fica torcendo o nariz. Um belo fio de azeite, um azeite de boa qualidade, certo? Um belo fio de azeite aqui. A descrição da receita tá tudo aí, bonitinho. Um punhado de salsinha picadinha. Punhado de salsinha. Misturou tudo aqui. Manteiga tá meio durinha ainda, mas já ela fica legal. Já no ponto aqui. O trem tava na geladeira. Misturou a manteiguinha com salsinha e um fiozinho de azeite. Olha que bonito. Coisa mais linda que fica isso aqui. Churrasquear é muito prazeroso, gente. Não importa se nós estamos aí. Se você está aí na sua casa, eu aqui no canal Churrasqueadas, né? Nós estamos aqui no nosso estúdio. Mas o importante é churrasquear. Estamos de quarentena, sim? Estamos. Mas por quê? Por que não fazer churrasco com a família, com os amigos? Passa a manteiga no pão. Passou a manteiga no pão aqui. Isso aqui é muito prazeroso. Passa lá a moda lá churrasqueiro. Eu abri esse pãozinho e ele voltou. Ele abriu e ele voltou. Olha que bonito. Coisa mais linda. Pode passar dos dois lados dele aqui. Tá? Passou a manteiguinha aqui. É simples. É básico. É isso aí. É a manteiguinha temperada com salsinha picadinha. Um fio de azeite. Certo? Passou aqui. Maravilha. Olha que bonito. Que bacana é isso. Certo? A gente vai fazer no outro pãozinho também. Enquanto eu preparo o outro pãozinho, já eu vou dar uma grelhada nele. Nós temos uma outra convidada muito bacana aqui, que é a Larissa, do canal Larica na Brasa. A Larissa, ela vai falar pra gente sobre acompanhamentos. Vamos ver o que a Larissa tá aprontando pra gente. Vem cá, Larissa! Chega junto aí, garota! Vamos lá, cadê você? Fala, Zé! Tudo bom com você? Um grande beijo. Tô morrendo de saudade e espero que a gente se reencontre em breve para poder churrasquear. E um beijo também aí pro pessoal da live que tá acompanhando. Eu tô aqui, hein? Só de olho. E assim a gente consegue se alegrar, se divertir, se distrair um pouco, né? Nesse momento delicado que a gente está passando. Zé, eu acho que tem alguns acompanhamentos essenciais para um bom churrasco. Para começar, pão de alho é indispensável. Aqui em casa nunca falta e agrada todo mundo, né? A pequena ama e também até a sogra. E um outro é o molho chimichurri, que até a gente já gravou junto. Saiu esses dias aí no seu canal.
É um molho que vai bem com qualquer tipo de carne, carne bovina, carne suína e carne de frango. E eu acho também que um acompanhamento super gostoso, que fica ótimo na churrasqueira, são legumes. Pode ser abobrinha, pode ser berinjela, abóbora também, aquela cabotiá, fica super bom. Cebola, tudo vai muito bem na brasa. E é isso, espero que a gente se reencontre em breve para poder churrasquear e se divertir. E um grande beijo, até mais! Aê, Larissa! Aê, Larissa, que bacana você tá aqui com a gente. Muito obrigado pela sua participação na nossa live aí. Você tá acompanhando aí? Hein? A gente tá fazendo aqui um senhor pão de alho com linguiça toscana perdigão na brasa. Menina, eu vou te contar, isso aqui é um espetáculo, ó. Eu já passei manteiga aqui e, ó, Larissa, estamos esperando você para uma nova gravação aí. Obrigado por estar participando da nossa live, obrigado mesmo, viu? É um prazer ter você com a gente aqui. Só que eu peço perdão para você, Larissa, que eu preciso virar a nossa linguiça toscana aqui, ó. Já deu uma douradinha de um lado, aí a gente vira essas meninas aqui, certo? Virou as meninas. Oi, Léo. Ó quem apareceu. O que aconteceu, Léo? Uai, eu vim aqui dar uma mão, contar um negócio pra você não vai acreditar. O que que você vai contar pra nós, Léo? Você sabe aquele rapaz lá que chama Paizão? O Paizão. Ele tá acompanhando a live. O Paizão é aquele que pegou você de calça justa? Não. Tô sabendo disso aí, não. Isso aí é fake news. Mas, ó, o importante é esquecer de hidratar sempre. Você pega o teu líquido aí. Cadê a tua cachaçinha, o teu uísque? O que é que você tá tomando aqui? Ah, daqui a pouco. Agora... Ainda não? Já sabe o que eu vim falar do Paizão aqui? Ele enfiou a mão no bolso e doou, rapaz. Você acredita que o Paizão doou aqui pro banco de... O banco de alimentos? Tá brincando. Ele doou. Sabe quem mais que doou? Apaixonados por churrasco, Rogério. Nossa, essa turma aí é muito bacana. Olha é lá o que ele escreveu você aqui, ó. Ah. Ô Zé, passando pra desejar sucesso sempre. Queria estar aí. Forte abraço. Ah, que legal. Um abração pra vocês. Obrigado por estar nos acompanhando na nossa live aí, hein? Que top. Galera, isso. Ajuda aí, doa também. Toda essa doação vai ser destinada pro banco de alimentos. E essa atende pessoas que estão necessitando nessa hora. Então, se você puder doar, faz favor, ajuda aí. Ó, e tem mais, se você doar e aparecer teu chat aqui, corre isso de ser lido ao vivo aqui. Imagina, aparece um negócio rosa isso. Gigante aqui desse aqui. A hora que eu peguei o telefone do Aguil, ele começou a correr, eu não consegui ler. Olha, vai, corre enquanto mesmo, você corre. Tá falando aí, eu tô terminando de... Pode ajeitar aqui. Assim. Vou dourar os pãezinhos aqui pra dar uma derretida na manteiga. Gilberto. Eu já arrumei um espaço. Gilberto! Gilberto, estamos pedindo você mandar um abraço aqui lá pra Del Rey, Minas Gerais. Aô, Gilberto! Um abração pra Del Rey, Minas Gerais. É isso aí. Ó, isso aqui é rapidão, hein? Inclusive, levanta a labareda, não deixa o cunhado jogar água aqui na tua churrasqueira, não. É só mudar a grelha ou mudar de lugar. Porque é só para dar uma leve derretida aqui na nossa manteiga, no nosso pão de alho, né? Manteiga temperadinha. Olha que bonito isso, gente. Que coisa mais linda desse mundo. Churrasquear é prazeroso. Fala aí, Léo. Continua aí. Tem um brother aqui pedindo para você. Tiago Tranche, lá de Botelhos. Tiago Tranche, de Botelhos. Eu conheço uns Tranche aqui de Posto Caldas. Tem um pessoal divulgando live aqui. Opa! Vamos lá. Ajuda aí, Léo. Pilota aí o trem pra nós aí. Manda um salve pra Thunder Cross Gamer. Thunder Cross? O que será que é Thunder Cross Gamer? Trovão, um abraço. Que cruza aí. Sei lá, alguma coisa desse tipo aí. Deixa eu ver aqui uma recada aqui. Itu, São Paulo, mandando um abraço aqui. Marcelo Mendes. Marcelino, desculpa. Marcelino Mendes. Ó, isso aqui é rapidão, hein? Já deu. Deu uma leve... Não, é só dar uma esquentadinha aqui. Olha que coisa mais linda, gente. Que espetáculo isso. Porque nós não queremos que queime o nosso pão, não. A gente não quer que queime, Léo. Fala aí mais, Léo. Sorocaba, Luiz Fernando Cardoso. Luiz Fernando Cardoso. Vamos lá, um abraço pra galera. Vocês também. Recadinhos aqui também, ó. Tem mais aqui? Deixa eu ver, Léo. Tem recado. Aniversário do João Paulo de Sete Lagoas. Parabéns pra você. Felipe Lima de Araguari. Alô, Felipe, que bacana. Frank Nelson de Macapá. O Zé Renato Itapecerica da Serra,
o Dalmo de Aracaju, Sergipe. Sejam todos bem-vindos. O que mais aí, Léo? Tem um rapaz aqui da Bolívia, Rodrigo Soto. Parabéns desde Bolívia. Desde Bolívia! Você tá... Eu quero saber o seguinte, se o pessoal aí tá churrasqueando aí com a gente. Então, Léo, eles estão churrasqueando com a gente, hein? Vamos ver, faz os comentários aí pra gente acompanhar. Tem uma galera aqui também mandando mensagem, ó. Marcelo Carneiro. Marcelo Carneiro. César. Ah. Lilian Pessoa. Ô, Léo, eu tô com... Amigos do Capivara, velho. Eles usam o sainha azul. Será que usa o vestidinho azul? Será que usa o vestidinho azul? É branco azul? De neve aqui lá. O Capivara que é? Usa vestidinho azul. O cara usa, olha lá, véio. Quem tá mandando foto pra nós aqui. O Denner. Ô, Denner, esse é um grande amigo nosso. Um abração, tamo Denner. Tamo junto, meu amigo, é nóis. Olha, enquanto você tá lendo os comentários deixa aí... Deixa comigo. Eu tô picando o queijo em quadradinho assim. Tá quente o trem. Já esquentou a fudanga aí, mas eu preciso dela bem quente mesmo. Já, já eu volto. Já, já você volta, Léo? Então, eu tô dando continuidade na nossa receita. Enquanto finaliza ele a nossa linguiça toscana, certo? Aí eu vou botar um fio de azeite... Vou botar um fio de azeite na nossa frigideira, que ela tá bem quentinha aqui já. Olha que bonito, um fiozão de azeite, azeite de boa qualidade. E já bota o queijo para derreter antes que queime o azeite, hein? Tá acompanhando a gente aí? Misturou aqui e deixa esse queijinho derreter. Nós precisamos dele bem derretido. Tá até queimando um pouquinho aqui, deixa eu baixar o nosso fogo. Baixou. Ele tá queimando antes de derreter aqui. Não queima não, menino. Esquentou muito a panela aqui. Já já eu tiro essas casquinhas aqui separadas. Bom, é o seguinte. Enquanto derrete o queijo, eu termino de assar a nossa linguiçinha lá. Pra gente montar, finalizar a nossa receita do pão de alho. Chora o bambu aí, Alice Adson. Vamos tocar pra nós aí, os meninos. Paizão que fala assim, ó, os meninos, o paizão fez doação pra nós, legal aí. Isso aí, galera. Vamos lá, chora o pau aí, vamos lá. Dia, galera de casa, vai ajudando aí, galera, porque isso aqui é uma ação solidária, muito bacana, viu? E vamos fazer aquela moda que a gente fez no The Voice, Adson. Entendendo o pedido, então, né? Simbora sim. Bonitos os tienes, debajo dessas ocegas, debajo dessas ocegas, que bonitos os tienes. Eles me querem mirar, pero si tu no los dejas, pero si tu no los dejas, ni siquiera palpadear. Malagueña salerosa, besar tus labios quisiera, besar tus labios quisiera, malagueña salerosa, y decirte niña hermosa. Recordo com saudade teus encantos, Mercedita,
perfumada flor bonita. Me lembro que uma vez a conheci no campo, muito longe, numa tarde. Hoje só ficou saudade desse amor que se desfez. Assim nasceu o nosso querer, com ilusão, com muita fé. Mas eu não sei por que esta flor deixou-me dor e solidão. Ela se foi com outro amor, assim me fez compreender o que é querer, o que é sofrer, porque lhe dei meu coração. O tempo foi passando, as campinas verdejando, a saudade só ficando dentro do meu coração. Mas apesar do tempo já passados me sedita, essa lembrança palpita a minha triste canção. Assim nasceu o querer, com ilusão, com muita fé. Mas eu não sei por que esta flor deixou-me dor e solidão. Ela se foi com outro amor, assim me fez compreender o que é querer, o que é sofrer, porque lhe dei meu coração. Aê! Valeu! Menino, entende, mano. Aliás, valeu. Essa música aí vocês tocaram lá no The Voice, não é verdade? As duas, né? Em duas fases diferentes, né? A Malaguinha a gente cantou na audições às cegas, foi onde a gente teve aquele boom, né? Aquela projeção. Sim. Graças a Deus, foi um divisor de águas, a gente costuma dizer, na nossa carreira. Uhum. E Mercedita também a gente cantou. Foi no remix, não foi? Acho que foi na... Não, remix? Não lembro se foi essa fase. Foi a fase lá pra frente, antes da semifinal a gente fez. Acho que foi uma antes da semifinal, isso. Né? Que e também teve uma repercussão muito bacana por ser desse clássico sertanejo que a gente, além do universitário que a gente faz no show, a gente trabalha também. Sim. A gente tem isso da nossa raiz, né, da cultura da música sertaneja, aquele raizão, aquela música antiga que a gente cresceu ouvindo. Então, acho que o pessoal se identificou muito com aquilo na época do programa e desde sempre, né, Alisson? Todo lugar a gente tem que ir, tem que cantar os modão, a gente não deixa... Não deixa a cultura morrer, né? Lógico. Exatamente. Até hoje, pode, Alisson, né? Alisson, eu não consigo entender por que vocês não ganharam aqui a The Voice. Ah. Eu torci muito por obrigado, vocês. Zé. Obrigado, Zé. Torci mas demais lá. Só da gente ter chegado onde chegou, a gente fica muito grato. Até é, hoje de a gente fato. Fala isso. Nossa, foi bacana a trajetória que a gente... O caminho que a gente trilhou ali naquele programa, né? A repercussão que teve, então... A gente é eternamente grato ao que a gente viveu ali, né, Alisson? Com certeza. E a galera que tá acompanhando aí, segue a gente lá no Instagram também, é galera. É isso aí, pessoal. Nossas redes sociais, Alisson e Adson Oficial, Instagram, nossa página no Facebook. É isso aí. E avisando o pessoal, Zé, a gente vai estar fazendo uma live dia 22. Tá convidado pra assistir 22. Também no tem nosso churrasco, canal, hein? Tem churrasco? Com certeza, né? Não pode faltar. Ah, isso aí. Tô achando que a gente vai... O negócio é eu sei lá fazer pra nós, né? Nosso canal no YouTube, Alisson e Adson, o pessoal pode estar lá depois acompanhando. Dia 22. 22 agora? É, 22 agora. Às 20 horas, se eu não me engano. 20 horas. Isso nós estamos em maio, né? Tamo calma aí. Estamos em maio, abril, 22 abril, de maio? Abril. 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 Eu não lembro, você não. Você tá adiantado, esse Zé. Abril. A gente perde tanta noção, né? É abril, 22 de abril, a live dos meninos. Eles são muito bacanas. É isso aí. Ó, já derretemos o queijinho aqui. Até formou uma casquinha bonitinha uns ali. Ó, fica charmoso formar essa casquinha. Tá no fogo baixo. Eu, inclusive, eu vou mostrar agora pra vocês quem é que ganhou o sorteio daqueles livros. Vamos ver quem são? Vamos ver o pessoal que ganhou o sorteio? Quem é? Quem é? Chama aí, diretor. Olha lá os ganhadores do sorteio. E eu vou forçar a barra do cozinho da sua. Quem? Calçada. Calcada. Diego Calçada. Giovanni. Giovanni. Giacomo. Giacomo, é isso? Giovanna. Giovana, o Anselmo também ganhou. Quem mais? Quem mais? Cara, vocês estão metidos o nome de vocês numa live, maior churrasco virtual do Brasil. O Tavo Salles. Aê, que top. Já foram cinco? Ah, não, tem o Amoringa. Amorim Johnny. Amorim Johnny. Nossa, que nome metido teu, hein? Esse pessoal aí, eles ganharam a live.
Eu já vou pegar umas linguiçinhas que tá bem mais assadinha aqui, porque a churrasqueira é o seguinte, tem um lado que ela assa mais, outro lado assa menos, o braseiro, né? Se ele não tiver uniforme, eu vou pegar umas aqui que já estão mais assadinhas, certo? As outras você deixa lá quietinha lá, só ir cuidando para ir virando, olha como é linda. Olha o espetáculo disso aqui. Daqui a pouco vai virando, virando, virando. Botar essas aqui pro cantinho de cá, que aqui o braseiro tá mais fraquinho, para não passar do ponto. Vamos montar? Vamos montar o nosso pão de alho com linguiça toscana, perdigão na brasa. Trenque rude. Essa hora aqui, você pode furar a linguiça, viu, cunhado? Viu? Você corta em rodelinhas, sem pra cá, faquinha. Corta em rodelinhas bem pequenininhas assim, ó. Ter faca boa é bom demais, hein? Ó, que bacana. Corta em rodelinhas, assim, bem bonitinha. Olha a massa dessa linguiça toscana perdigão. Gente, é impressionante. É um espetáculo! Ai, trem que hoje é maravilhosa. Cortou em rodelinha fininha, assim. Vamos montar um pão bacana ali. O nosso queijinho já está bem derretido. Ele costuma soltar um olhinho, né? Esse queijo prato. E você, o de mussarela talvez se derreta bem mais rápido, uma frigideira não tão quente, tá bom? Ô diretor, que você tá tirando meu azeite daqui da... Tá na frente aí. Ah, mas que é isso? Mas que sujeito abusado esse Wagyu. Olha pra você ver, vai aí interferir tirando os meus ingredientes. Na hora de pôr, ele põe, na hora de tirar, ele quer tirar também, não vem não. Ó, aí você faz o seguinte, o pão já tá... Deu uma dourada na manteiga. Aí você faz uma caminha com a linguiça toscana perdigão na brasa aqui. Nós já lavamos as mãos, viu? Você lavou as mãos aí também? Já lavou? Se não lavou, dá tempo de ir lá lavar. Faz uma cama bonita. Vamos montar esse outro aqui também? Vamos montar dois? Montar um, montar dois. Tem um monte de convidado aqui. Aí você tem convidado aí na tua casa. Convidado não pode, né? Nós estamos de quarentena. Olha que lindo. Olha o espetáculo disso, gente. Aí você salpica cebola picadinha. Vai fazer assim o tipo de... vamos fazer aqui no nosso sanduíche um vinagrete. Salpica cebola picadinha, a moda lá, churrasqueiro. Salpicou cebola aqui, hein? Certo? Vem pra cá, menino. Foge não. Tomate picadinho, a moda lá. A lá, churrasqueiro. Certo? Olha que bacana. Que mais lindo. Churrasqueiro é bom demais. Olha que top. Não é de encher a boca. Oi, Léo. Tá bonito esse trem aí, hein? Tá bonito, Léo. Você tá gostando? Olha pra você ver a galera que tá doando aqui, ó. Cara, você lembra é do importante. Churrasco do Iop lá da Gisaldo? Sim, sim. Vocês lógico. Já assistiram? Ainda não? Corre aqui no canal Churrasqueado e assiste. Do Olé falou: aô, piazada do Churrasqueado. Grande abraço com o churrasco do Iop. Cara, que bacana, velho. Oi, Iop, um abração pra você. Obrigado por estar nos acompanhando aí. Eu tava numa live do Iop ao vivo outro dia lá. Léo, olha isso aqui agora. Que coisa mais linda. Formou hein? Uma casquinha aqui. Ó. Nossa, essa é a melhor parte. Não, brincadeira. Olha isso aqui. Que isso, cara. Olha que lindo. Bonito. Olha isso. Quem sabe faz ao vivo mesmo. Não. Essa casquinha grudou. Deixa eu ajudar você aqui. Tira a casquinha ali, Léo. Deixa comigo. Olha só, rapaz. Rapaz, encheu olha. A boca d'água agora. Não, tá brincadeira. Louco. Ó. Eu ia até falar mais comentário aqui, mas agora não dá. Agora viu? Não, ajuda aí. Ajuda aí. Olha, eu vou pôr esse, é isso? Vou pôr esse grandão aqui. Pra mim? Não, pra você não, aqui nesse pão aqui, ó. Ah, que pena. Ajuda aí, não é pra você não, Léo. Você pôs nossos. Deixa eu ver se eu corto esse aqui. Ele formou uma casquinha linda. Formou uma casquinha maravilhosa ali. Não, não ajudou, Léo? Tem um pequenininho aqui, vou ó. Passar uma faquinha? Aí. Olha que lindo. Arre, trenque hoje. Cortar mais aqui. Isso, Léo. Estamos ao vivo, é assim mesmo. É assim que funciona, né? Ó. Olha que espetáculo esse, tá, Léo. Que bala mesmo. Que bacana que lá tá faltando mais queijo, tá bom? Fala em Titu, você sabe quem que eu lembrei hoje? Quem? Do Rafael. Hoje é aniversário dele, cara. Cara, e por falar em aniversário, amanhã é aniversário do Léo aqui, viu, gente? É o meu também.
É pertinho do aniversário do Rafael. Deixa eu falar um negócio pra vocês, Rafael. Você faz falta aqui, irmão, mas nós, eu sei que você tá com nós. Um beijo no teu coração, meu amigo. Tá quente, Léo. Quente? Tá quente, trem. Estão pedindo pra falar do Festival Churrasqueada aqui. Ah, o Festival Churrasqueadas. Tem muito... Olha isso aqui. Olha isso. Tem muita gente perguntando pra nós com relação ao Festival Churrasqueada. Ô, Léo, cadê uma cumbuquinha pra eu botar essa linguiça? Pera aí, cadê a produção? Passa a cumbuca pra nós. Aí, ó. A produção é mágica aqui, ó. Pim, apareceu a cumbuca aqui, não, meu. Ô, Léo, olha isso aqui, velho. Coisa linda, hein? Não, brincadeira. O senhor ficou assim? Queimou, fez aquela casquinha no queijo? Vai postando aí. Sai, Muquita. Olha lá. Até o Muquita tá querendo vir aqui no churrasco. Olha que lindo. Até eu que sou mais bobo. Léo do céu, eu adorei esse. Esse vamos ver como é que ficou. Aproveitar que você tá aqui. Uma faquinha? Não, a faquinha tá aqui. Aproveitar que você tá aqui, eu quero que você... Ô, capivara, olha isso. Olha esse queijinho. Ó. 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 Nossa. Trem que ruge. Olha, vamos experimentar? Uai, já que você cortei pediu... Cortei um pequenininho pra você e um grandão pra mim aqui, ó. Cheio de queijo aqui, ó. Deixa comigo. Linguiça toscana, perdigão aqui. Ó. Ai. Léo? Como é que fala? Bom! Muito bom! E o seu? Faz um comentário aí, pra ver se o seu ficou bom também. Rapaz! Essa hora aqui... A produção corta quando eu babo assim, sabia? Quando eu tô gravando. Aí a produção corta. O seguinte. Falar que a boca cheia é feia, né, Léo? Ah, nós vamos mastigar um pouquinho. Lá na edição dá pra cortar, aqui não dá, ué. Na edição não dá pra cortar a gente mastigando? Aqui não. Não é? Aqui não. Dá pra mastigar de verdade mesmo. Rapaz, amei. Ficou sensacional, super equilibrado. Olha, eu escondi toda a linguiça toscana perdigão ali no meio do meu esse queijo. Esse mundaréu de queijo aqui não é de Minas. Né? Curte o queijo também. Minas, queijo mas... nunca é demais, queijo é bom mesmo. Ó, quem tá babando é o Alisson Arson. Corta aí e separa pra ele. Ah, vou levar pros meninos lá. Aí sim, lá. Eu vou servir pros meninos. Agora eu vi vantagem. Ó, galera, aí festival sim. De churrasqueada. Eu tô aqui... A data foi alterada, dia Lucas. 22 de agosto. Lucas! Aqui, ó. O Marcel já arrumou a cumbuca aqui. Já arrumou uma cumbuquinha aqui. Maria. Já vão levar lá pros meninos. Minhas preces foram atendidas. Aliciados só por enquanto. Depois tem mais. Depois tem mais, Luca. Ali a linguiça toscana veio pra cá, minha. Pode levar pro aliciado, vocês aí, depois eu corto mais. Isso. É o seguinte. Enquanto eu tô organizado aqui na minha banca, ô seu diretor. Você botou uma costelinha perdigão na brasa aqui, pra quê? Nós vamos churrasqueira também? Se der tempo. Ah, é? Lá, Léo. Vamos fazer ela, aquela a costelinha no alho. Vamos ver se dá demorou. Tempo. Demorou. Se der tempo, tem até picanha lá depois, que hein? Que vamos isso, ver se dá véio. Tempo. Vamos correr com esse trem. Ô, Léo, presta atenção. Presta. Agora eu preciso chamar o Marcos Bizinella, que é um grande amigo. Esse cara é da Start. Pensa num cara que entende. Não. Entende de tudo. Entende de tudo. Não, acabou que é formidável. O Bizinella tá aqui com a gente e ele vai dar uma dica agora como é que faz pra afiar sua faca. A minha tá afiadinha porque o Bizinella passou por aqui. Certo. Se você tiver sorte, ele passa aí também. Ô Bizinella, você tá... Eu tô até engasgando. Eu vou tomar uma aguinha. Bizinella, vamos lá, meu amigo. O que você vai ensinar a gente como afiar a faca aí? Faz esse grande favor. Um abração, Bizinella. Chora o bambu, Bizinella, é com você. Um abração, cara. E aí, Zé, beleza? Putz, que alegria, que prazer estar sempre com você aí, Zé, dando essas dicas. É sempre muito importante o que se faz aí para ajudar os açougueiros, os churrasqueiros caseiros aí, tá bom? Zé, faca afiada tem que ter no churrasco, tá certinho. O que eu fiz? Eu já deixei a pedra 15 minutinhos aqui na água. Vou dar uma secadinha na pedra. Eu tenho suporte aqui, Zé. E se não tiver suporte, não dá pra afiar? Claro que dá, Zé. Põe um paninho molhado, como eu já mostrei no,
Tem um vídeo completo da afiação de faca no teu canal, aí lá dá para ver melhor esse trabalho. Aqui não tem erro, ângulo 35, 40 graus, pega início da faca nessa ponta da pedra e termina nessa aqui. Seis vezes é de um lado, vamos passar de novo do outro lado. De seis em seis, é. Seis vezes resolve. Se a faca não tiver tão ruim, resolve. Senão você faz mais seis, etc. O importante é o ângulo, certo, da pedra. E essa maneira mais fácil de você fazer, que é mais prático para fazer. Certo, Zé? Qualquer outra coisa aí estamos à disposição. E espero que acabe essa quarentena aí para a gente estar junto aí, tá bom, meu querido? Um abraço. Ô, Bizinela! Ô, Bizinela! Eu vi uma foto tua outro dia. Olha, tira um pedaço de trigo pra lá. Ah, já. Ô, Bizinela, tá, eu vi uma foto outro dia. Rapaz, você magrinho. Só parecia o bigode lá, hein? E você, como é que tá aí, meu amigo? Olha, grato por você estar participando aqui da nossa live. Que honra ter você aqui com a gente. Eu espero que o pessoal tenha entendido direitinho como afiar a faca aí com o meu amigo Bizinela, porque esse cara é lá da Starrett e ele entende, ele conhece. Starrett é parceirão nosso. E por falar Starrett, eu quero aproveitar e mandar um grande abraço pro Márcio lá da Starrett. Ô, Márcio! Você tá acompanhando nós da churrasqueada aí? E você, Christian? Tô sabendo que você fez churrasco ontem, hein? Ao vivo. Acho que foi isso mesmo, hein? Foi virtual? Café virtual. Você também tá nessa lá, o Christian. Agora tem que ser tudo virtual. É tudo virtual. Saudade de você. Qualquer dia nós vamos fazer aquela churrasco americano e argentino. Americano, argentino, brasileiro. E qualquer dia nós precisamos voltar. Um grande abraço para esses parceirão nosso aí, que é o pessoal da Start. E falando Start... Tem sorteio, Léo. Olha só o que a Starrett mandou pra nós. Olha que bacana. Olha isso aqui. Olha, primeiro olha essa mala, velho. Não. Que titula. Bota aqui em cima, não, Léo. Bota que a tábua já tá limpinha. Olha só. Serra. Ó. Oh. Repositor de serra. Faca picanheira. Que cara, que bacana. Amigo. Olha essa serrinha de serrar canto. Que top! Titula. Esse berenguete aqui é... Estilete. Estilete. Oh. E ó, uma trena de 10 metros, velho. Será que essa é boa? Cara, deixa eu ver se tem mais coisa aqui. Não, mas é muita coisa. Que é isso? Olha o sorteio pra nós. Será que como dá? Como é que é o sorteio? Tem mais três dentro aí. Não, vamos vai sorteio. Vai ser surpresa vocês. Bota, sorteia pra nós. Vamos sortear então. Não tem mais então. Três não, como é que Léo? Funciona o sorteio? Um kit completo desse tá de bom tamanho. Vocês viram que lá, pra sortear o livro, você tinha que botar no Store, certo? Agora mudou. Agora vai ter que botar no feed do Instagram. Ah, e o que que precisa botar isso no feed do Instagram? Tá vendo? Você tem que tirar uma foto. Olha aqui. Nós estamos aqui assistindo a live, certo? Lá. Acompanhando lá o Júlio César. Eu quero esse kit. Você quer? Será que ele vai ganhar? Então você faz o seguinte. Posta, tira uma foto. Tira a foto tem que ser provando que você está assistindo a live. Pega um celular, tira a foto do teu celular. Ou então tira da televisão. Onde você estiver assistindo, faz uma foto. E tem que botar uma hashtag lá. Ó. Aquela, hashtag. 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 Churrasqueada. A cadeia. Oficial. Cadeia. Hashtag churrasqueada oficial. Vamos, cadeia. Xadrez. É um xadrez. Botou a hashtag lá, meu amigo. Você vai ser um forte candidato pro sorteio desse kit. E ó, não veio um só não, meu amigo. Peraí, vocês estão pensando que não, esse aqui mais. Eu tenho surpresa. Dá esses dois aqui pra uai, mim. Uai, eu nem sabia. Isso aqui é o seguinte. Esse é um kit especial. Surpresa deve a mim. Que não é pra você, não. É pros nossos meninos, os nossos... Que estão alegrando a nossa não live. Não é possível. Alisson e Adson. Obrigado. Isso vocês vão ter que tocar mais. Rapaz, eu vou levar isso. Eu vou levar. Obrigado, vamos ver gente. Aqui, passar no meio dos meninos aqui. Ó,
A Starret mandou um kit completado. Starret, abraço a todo o pessoal. Obrigado, Starret. Obrigado a todos vocês. Obrigado, gente. Obrigado, gente. Alisson Yades. Obrigado. Obrigado, pessoal da Starret. Meu pai vai querer pegar minhas ferramentas agora. Não deixa, não. Bota aí no cantinho. Zé, obrigado. A Starret é uma parceirona nossa. Mandou de presente pra vocês. Valeu, Starret. Obrigado, hein, gente. Tamo junto. E, ó, chora bambu aí. Vamos fazer um modão daqueles agora. Faz favor. Simbora, sim. Já vem cantar. Libera o som pra nós aí. Vem sim. Vamos fazer umas modas aqui. A boate azul, você vem aqui. Já. A boate azul, velho. Eu sei um refrãozinho. Cara, vamos fazer ela junto, você. Então. Eita. Você vai chorar as piadas nossas. Prepare o seu coração pras coisas que eu vou contar. Eu venho lá do sertão, eu venho lá do sertão, eu venho lá do sertão e posso não lhe agradar. Aprendi a dizer não, ver a morte sem chorar. A morte, o destino, tudo. A morte, o destino, tudo. Estava fora de lugar. Eu vivo pra consertar. Na boiada já fui boi, mas um dia me montei. Não por um motivo meu ou de quem comigo houvesse, que qualquer querer tivesse, porém por necessidade. O dono de uma boiada cujo vaqueiro morreu. Boiadeiro muito tempo, braço firme, braço forte, muito gado, muita gente, pela vida segurei. Seguia como num sonho e o boiadeiro era um rei. Mas o mundo foi rodando nas patas do meu cavalo, e nos sonhos que fui sonhando, as visões se clareando, até que um dia acordei. Então não pude seguir, valente em lugar temente, e dono de cada gente, porque cada gente marca, tange, fere, engorda e mata, mas com gente é diferente. Se você não concordar, não posso lhe desculpar, não canto pra enganar. Vou pegar minha viola, vou deixar você de lado, vou cantar noutro lugar. Na boiada já fui boi, boiadeiro já fui rei, não por mim nem por ninguém que junto comigo houvesse, que qualquer querer tivesse, por qualquer coisa de seu, por qualquer coisa de seu, querer mais longe que eu. Mas o mundo foi rodando nas patas do meu cavalo, e já que um dia montei, agora sou cavaleiro. Braço firme, braço forte, no reino que não tem rei. Lá, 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 lá. Aô! Aô! Isso é moda, hein? Isso é moda. Maravilha! Grande Jair Rodrigues. Não, vocês são impressionantes, viu? Oh, obrigado, Zé. Muito merecido o presente da Starret aí pra vocês, viu? A gente agradece. O churrasco continua. Você sabe como é que eles aprenderam a tocar? Não imagino. Foi o pai, velho. O pai dele. É, o pai dele gostava de soltar a voz e incentivaram os meninos. Olha só, é isso aí. Bacana. Ó, nós vamos fazer agora aqui uma das receitas que tá lá na descrição, né? Lá no nosso site. É contra filé grelhado. Acompanhado com o tio Michu. E o Léo vai me ajudar aqui. Deixa comigo. Então é o seguinte.
Eu gosto muito de usar o contrafilé, uns bifão assim de dois dedos, né? O dedo dela é maior. O contrafilé a gente já falou sobre ele, né? Aquele corte que é o lombo do boi. Então a gente corta uns cortes bem grandão assim, certo? Cortar só esses aqui não também. Só ajuda a não ressecar, né, pai? É maravilhoso. O açougueiro às vezes corta muito fininho, é bom você poder cortar na sua casa também. Então, Léo, é bacana, né? O Léo vai nos ajudar aqui a fazer um chimichurri. O Léo, ele é especialista em chimichurri, ó. Só que para esse contrafilé ficar bacana, tem que ter a gição churrasco. Sabe disso, né, Léo? É verdade. Isso aqui é bom. Isso aí dá um sabor, hein? Isso eu ia falar, Léo. Como realça o sabor esse menino. Como realça o sabor. É impressionante. E o bacana do agissal churrasco, que você não precisa usar muito não, viu? Porque ele já é realçador de sabor. Só um pouquinho de nada assim, ó. Bem de levinho, certo? Quanto isso eu posso, porque não é só de carne, eu posso preparar aqui uns legumes, uns trem aqui, já que tá aqui enfeitando mesmo. Vamos lá, aí você usou o agissal, aquele outro agissal. Deixa comigo. Sabor pimenta, aquele fininho, né? Eu vou botar na mão aqui pra não cair muito. Vou ajeitar uma faca aqui. Porque não precisa ser muita coisa esse agissal, ele é realçador de sabor, é maravilhoso. Maravilhoso. Pessoal que assistiu o nosso reality aí, acompanhou... Todo mundo. Olha que bacana. Tá aqui. Coisa mais linda. Vai pra lá, seu saquinho. Você nós já usamos. Passar água nela aqui. Você nós já usamos. Ó, agissal churrasco. Braseiro nele. Ô, Léo. Opa. Braseirão aí, tá bacana? Deixa eu ver pra você já. Dá uma olhada aí se tá bom. Tinindo. Tá tinindo? Já vou descer aqui, vou deixar no grau. Isso aí. Ó, braseiro forte aqui. Contra filé. 5 segundos da mão. Braseiro forte, 20 centímetros da brasa. Vamos lá churrasquear esse menino. Ô, Léo, capricho estranho aí, hein? Deixa comigo. Ó, vamos lá. Vamos ver. Ó, ó o chiadão. Tá fazendo chiadão aí também? Ó, ó, coisa mais linda desse mundo. Churrasquear é muito prazeroso. Ó, um chiadão atrás do outro. Que beleza, que maravilha. Braseiro forte, vem sentindo da brasa. Já já a gente vai virar. E enquanto isso, o Léo vai preparando os legumes aí. Ô, Léo, eu gosto de cortar a abobrinha de rodelinha assim. Você corta ela pra nós, pra grelhar aí? Deixa comigo, rapidinho. Pai. Um tempero bacana. Não esquece do agissal aí, hein? É pra já. Eu vou estar vigiando o churrasco. Deixa eu dar uma limpadinha nessa tábua aqui. Eu vou estar vigiando o churrasco aí, tá bom? Eu vou estar vigiando o contrafilé aqui enquanto você faz os legumes. Tá vendo? Oi. Estão falando ali na direção ali que tem mais recado aí ao vivo. Cadê o recado? Lá do Mohamed. Mohamed! O Mohamed tá aí também! Como é que faz churrasco sem churrasqueira? Rapaz, o Mohamed, ele vai ensinar a gente, nós que estamos de quarentena. O Mohamed, obrigado por estar aí conosco, Mohamed. Ele vai dar umas dicas pra gente de fazer churrasco sem churrasqueira. Vamos ver o que o Mohamed vai falar pra gente? Vai lá, Mohamed. Chora o bambu aí, garoto. Seja bem-vindo à nossa live. Fala, Zé Almir e pessoal do Churrasqueadas. Como é que vocês estão? Espero que bem. Estão bem, né? Nessa live incrível. Queria estar aí, mas infelizmente não podemos nesse momento. Então, todo mundo que pode, fique em casa. Tome os devidos cuidados aí. A minha dica é para você que quer fazer uma bela carne na frigideira, que é o meu forte. Eu gosto de um churrasquinho, mando até aqui, razoável, mas meu negócio mesmo é fogo no fogão. Então vamos lá, dicas cruciais que também valem para um bom churrasco. Tire a carne da geladeira com pelo menos 30 minutos de antecedência, depende do tamanho dela. Quando ela está em temperatura ambiente, ela carameliza melhor na frigideira. Por falar em frigideira, use uma de ferro, se possível, ou a mais grossa que você tiver. Isso distribui melhor o calor, retém também, né? Isso faz com que retenha melhor o calor e que ele seja distribuído corretamente. Se você tiver uma frigideira muito fininha, pode ser também, vai gente, tá tudo certo. Use o que você tem em casa, mas a de ferro é melhor. Eu pelo menos gosto de salgar a carne na hora dela ir para a frigideira. Só sal e pimenta do reino, um fio de azeite e põe.
Mohamed! Obrigado, Mohamed. Que bacana, velho. Você valeu, tá Mohamed. Com a gente. Mohamed é um cara muito bacana, entende de culinária. Esse é um verdadeiro chefe gourmet. Um abração, obrigado por estar participando da nossa live aí, hein? Mas, ó, tá ali já o contrafilé nosso, Brasileirão Forte, já vou virar. O Léo já adiantou os legumes aqui. Você vai preparar o chimichurri, Léo? Vou já. Então, mas antes, é o seguinte, nós temos mais convidado aí na nossa live. Não é possível, quem mais? Kleber Rosa. Esse é bom de gargalhada. Ele é parente do Chico da Tchana. Vamos lá, Kleber, o que você quer falar aí na nossa live? Olha aí, um abraço, amigo. Vamos lá. Fala, meu querido Zé Almiro, você tá firme ou não? Zé Almir, churrascão jeitado, música ao vivo, dupla sertaneja tocando uns modão e nós aqui tendo que ver pelo YouTube e escorrendo água aqui, ó. Mas só de raiva, eu também comprei um colchão duro e vou assar ali com a veinha, só nós dois, que nós não estamos saindo de casa, que o negócio da quarentena, né? Então é melhor ficar dentro de casa, né? Não dá sopa pro azar, né? Porque por fora nós somos meio novão, viu, Zé? Mas por dentro, o espírito e a alma já é de 80 anos. E se o coronha descobre isso aí, nós tá no mingau. Ó, Zé, deixa eu falar um negócio pra você. Eu tô acompanhando a tua live aí, tá bacana, tá legal. Tô acompanhando os comentários da galera. Tô morrendo de rir aqui. Que tem uns caras ruins igual eu, você não sabe acender churrasqueira, não sabe fazer pão de alho, deixa queimar carne, não sabe a hora de virar picanha. Eu tô divertindo com os comentários. Os comentários estão sensacional. Quero deixar um abraço pra você. Logo que a gente puder, vamos estar junto aí, né? Porque agora só tô escutando o cheiro aí e pensando como é que deve estar bom. Mas eu vou fazer o meu churrasco aqui também. E em breve estaremos juntos pra fazer mais um churrasco aí, mais uma gravação, falar umas bobagens com a turma, tá bom? Um abraço, viu, Zé? Sucesso pra você. E aproveitando, né, a sua audiência, que nós somos pobres, mas nós não somos tontos. Aproveitando a sua grande audiência do canal aí, pedi pro pessoal dar uma passadinha no meu canal também, que é o Reclamação do Dia. Nós já estamos na portinha para 1 milhão de inscritos. Eu tenho certeza que esse jabazinho que eu tô fazendo aqui vai ajudar bastante. Zé Almir, corre lá, senão vai queimar o trem lá. Vai lá, não deixa com o japonês não, pelo amor de Deus, não queima o trem. Tchau, vai lá, Zé, capricha! Ô Kleber, que bacana você estar na nossa live aí. Com certeza já já a gente vai churrasquear junto novamente. Você acha? Enquanto você estava falando comigo aí, eu já fui ali, já virei o contrafilé, certo? E é o seguinte, eu vou botar ele agora, já que eu virei, eu vou botar ele agora braseiro médio. Para fazer um churrasco bom, tem que ter um equipamento bom. Concordo. E nós temos aqui, ó, a gente usa muito esse equipamento da Grilland. Esse aqui, ó, eu já churrasquei ali, braseiro forte. Agora eu boto a menina aqui no braseiro médio. A carne não passa do ponto. Acaba de chegar no ponto que a gente deseja. E por falar em ponto que a gente deseja, tem gente, a sogra, os cunhados, a tia, ah, eu gosto de carne bem passada. Deixa mais tempo na churrasqueira, né? Acabou. Ah, a comadre. Ah, eu gosto de carne mal passada. Tira antes da churrasqueira. É só você servir todos a gosto. Churrasco tem que ter alegria, não pode se contrariar. O cunhado atrapalhou a churrasqueira? Vamos lá. Agora é o seguinte, hein? Esse equipamento da Grilland, se você entrar lá no site grilland.com.br e utilizar o cupom churrasqueadas, tem 20% de desconto, velho. Então, rapaz. Olha só, e eu quero mandar um abraço, aproveitar, pro meu amigo Elton. Alô, Elton da Grilland. Um abração, Elton. Já, já nós passa por isso. Não é só pra você, não, viu? Pra toda a tua família, que você tem uma família muito bonita, viu? Pessoal bacana lá da Grilland. E, ó, e a Grilland também mandou o mini pep pra gente sortear. Vai ter Será mais sorteio? Que vai ter sorteio dele? Vai ter mais sorteio, seu diretor? Uai, ainda não me fará, não. Dois mini pep, velho! Aí sim, eu. Aí, valeu, garoto. Ô, Léo, é o seguinte, eu preciso botar os legumes ali. Tem um espacinho pra nós? Ô, Léo, você vai atrapalhar meu... Eu tiro o meu contrafilé não, lá. Não, chega só pro cantinho aqui pra nós botar esse aqui, porque tem a jussal com pimenta, a jussal sem pimenta, e eu vou usar o com pimenta nesses legumes aqui. Se você não gosta de pimenta,
Não põe, não, beleza? Certo. O pai, não tem segredo. Aqui, ó. Temperou, deixou ajeitado. Pronto, Léo, deixei um espação lá pro céu, ó. Fechou, pai. Obrigado. Bom, Léo. Ah. Olha, é o seguinte. Esse produto. Vira aqui pra mim ver aqui direitinho. Olha esse produto hoje. Só faço questão que você mostre pro pessoal. Porque isso realça o sabor. E não precisa usar muito, não. Esse aí é com pimenta, Léo. Esse é com pimenta. Com pimenta. Nós gosta, não gosta? Ah, nós gosta. Pimentinha assim. Essa aqui é suave, é de boa. Você vai chorar um fio de azeite aí? Ainda não, pai. Não, o que você vai fazer? Eu vou preparar o nosso vinagrete pra deixar dar uma choradinha. Vinagrete ou chimichurri? Vinagrete ou chimichurri? A gente bota lá na descrição chimichurri e o cara vem com vinagrete. É que é o seguinte, esse aqui é o substituto, ou então, pra você agregar no teu churrasco, você pega e faz um chimichurri. Consertei. Ah. Olha que pira esse cara, vê se tem cabelo. Você vai precisar de uma faz gabela. Um comentário aí, meu ajudante. Que ajudante de bosta que eu fui ajudar aqui. Tá querendo mudar a receita que a gente fez na descrição? Olha, pegou a gabela. Ó, já deixou espaço lá, hein? Pra que você precisa? Ué, então vamos então já pra lá, vou passar um fiozinho aqui e já botar tá no braseiro médio, então já tá. Vai chegando os grelhos. Esse fiozinho eu levo aqui lá, eu é levo lá pro braseiro. Braseiro mesmo, é comigo mesmo. Deles. Enquanto você faz aí, eu levo lá pro nosso braseirão. Então fechado, pode deixar pai, comigo. Obrigado. Ó, é, você precisa pôr no agissal, não precisa mais nada, né? Nem precisava. Então vai esse fiozinho de azeite. Esse sabor ajuda a não grudar na grelha. Então chega pra lá, Léo. Deixa que tá eu levo. Pronto. Brasil nele aqui. Ó, enquanto o pai põe ali, nós vamos preparar. Os ingredientes que nós vamos precisar aqui vai ser alho, salsinha. Ah, chiadinho. Vem chiadinho só aqui, né? É só chiadinho. Pimenta calabresa. Vou botar essa berinjela. Ah. Vinagre. Tô escutando isso aí, Léo. Páprica. Será que você aprendeu alguma coisa, Léo? Tô aprendendo. Essa receita é tua aqui, ó. Ah. Nós vamos usar hoje aqui agissal. Pra dar um sabor titula, beleza? Eu acho que é só, deixa eu conferir os ingredientes aqui. Ah. O azeite, faltou azeite. Pronto, acho que eu não esqueci de nada, não. Ô, Léo, eu vou precisar cortar você. Pode cortar. É muito importante. Vamos lá. Eu tenho que dar abraço pra uma turma bacana aqui lá da Gissal, Churrasqueira Gissal. O Churrasqueira Gissal é o Alessandro, ele é lá de Campo Largo, Paraná. Um abração aí, Alessandro! Pro Diogo, Rio Grande do Sul, bate! A Thalita de Turmalina. A Thalita aí. O Esdenek. Olha o nome que a mãe desse caboclo foi arrumar pra ele. Esdenek? É, lembra? Eisenberg lá, né? Ele é lá de Três Maria. Isso aí me lembrou. O Gustavo. Heisenberg lá, daquele seriado. Gustavo Errara, é de Bauru, velho. Ô, Gustavo, um abraço, amigo. E o Gustavo Gato Louco, que é de Londrina. Gato Louco. Gato, puseram esse apelido nele lá no chão. Deve ser meio doido mesmo. O Caco também. É, Caco, um abração pra você. O Caco é ali de Barueri. E a Tânia. A Tânia é a nossa a vizinha aqui de Campinas. Um abração pra vocês. Parabéns pela participação de vocês no reality Churrasqueira de Sal. E um abraço especial para essa equipe fantástica aí da Gissal. Essa turma é demais, Léo. Os caras mandam bem, né? Não, os caras são impressionantes. Vou falar top, um negócio top, pra você. Top. Depois desse Esdenek aí, me deu vontade de tomar aquele outro trem lá também. Vamos tomar? Depois já você toma. Você tá economizando a live, né? Faz aí a tua receita direitinho. Você tem que manter a hidratação. Vai tomando uma por nós aí. Ô, louco, moderadores. Aí sim. Cara, os caras que cuidam lá do grupo tem um punhado. Moderadores do grupo Canal Churrasqueiro. Tem no Facebook, tem no WhatsApp. Vocês estão aí fazendo churrasco. Ô, Léo. Fica de olho ali. Dá um abraço. Não, eu que mando, eu faço questão. Não sei, faz favor. Um grande abraço para meus amigos moderadores do canal do grupo Churrasqueado. Vocês são fantásticos, viu? Graças a vocês, a gente está... Quase 1,5 milhão de inscritos aí. E agora aqui nessa live tem mais de 5 mil pessoas acompanhando nós, fazendo churrasco nós lá. Só 5 mil, Léo? Eu acho que é mais, deixa eu checar aqui. Cadê o resto da turma? Tem resultado já do sorteio, viu? Tem resultado? Olha lá o diretor. Tá rápido demais, Não, vem cá. Tem receita até de fazer, ó. Não, vem cá, eu tô indignado.
O Aguinho atrapalhando a nossa live. Ele tá achando que não vai dar tempo, tá mandando nós acelerar. Tá mandando? Churrasco não pode ter pressa. Você me ensinou o Aguinho? Ele tem que aprender. Ele vai aprender hoje. Churrasco pode ter pressa. Churrasco tranquilo, sossegado. Tranquilidade. Vai curtir aí, companheiro. Ó, eu piquei mais o alinho, deixa ele bem pequenininho, que ele não aparece. Aqui tem mais ou menos uns três dentes de alho, beleza? Umas duas colheres de sopa aqui, ó, que vai na mão mesmo, sem frescura. Eu gosto desse aqui assim, pimenta calabresa, uma pitada aí, se você gosta de mais, põe mais, se você gosta de menos, põe menos. O alim já foi, a páprica, ó, uma pitadinha de páprica aqui para dar cor e sabor, já foi. Vinagre, escolhe um vinagre aí, sem ser miserável, hein, velho. Um vinagrinho bom que faz diferença. Lucas! Uai. Você viu o tamanho do som do áudio? Se deu um grito aqui, Lucas, quem é esse? Bota carvão lá pra mim, meu amigo, por favor, aí nos sim, cantinhos da churrasqueira. Aí sim, esse é parceiro. Esse é o Lucas. Esse é o Dan Carino. Chega aí. Vocês vão ver a carinha do Lucas, vocês vão lembrar. Ele tá solteiro? O susto que o caboclo levou outro dia. Que é aquilo? Quem que veio no churrasco pra dormir? Eu fiquei com dó dele, velho. O cara dormindo. No meio do canal churrasqueiro, no meio da gravação, o cara dormiu. Tem dormindo. Que levar mesmo, mãe. Não é você bota carvão dos lados lá pra mim, pra não apagar a churrasqueira. Você aprendeu a pôr carvão na churrasqueira? Ah, vai, nós aprendemos. Será que ele sabe dançar também? Ah, isso eu não ouvi sei. Falar que ele é bom. Olha, eu atrapalhei você, eu dei um capaz, berro no Lucas não ali. Gente, azeite. Eu dei um berro. Azeite não pode comer. Aonde você tava no trem? Eu tô segurando o vinagre aqui, que o vinagre vai depois. Meu azeite primeiro, ó. Primeiro azeite. O azeite aqui, ó. E esse mundo de alho aqui, ó, na faca Start. Não, passa tudo pra dentro aí. Lógico, é. Desperdiça nada, não. Ó, pega um azeite bom aí. Um azeite de qualidade. Foi até e chora azeite aqui na cumbuca, porque isso aqui que vai dar o sabor. Vai queimar o braço. O que você pôr de azeite, você vai botar um quarto de vinagre. Por quê? Só pra dar aquela acidez e pronto, acabou. Ó, ô Lucas, obrigado aí, brother. Aqui. Vai queimar a mão aí, rapaz. Um quarto de vinagre. Mais ou menos esse aqui, já deu uma acidez boa. Já deixaram uma pazinha aqui pra mim, ó. Olha como é que tá ficando bonito. Agora vem um segredo de churrasco. Botar um sal de qualidade. Agisal, né? Esse é Agisal, mais sabor. Realça o sabor. Tá escrito aqui, realça o sabor? Não precisa tá escrito, mas o bicho realça o sabor. Olha lá, sal que realça o sabor dos seus pratos, deixando-os ainda mais saborosos. Pronto. Aí vai ficar mais saboroso nosso tipo de churrasco. E não precisa pôr muito não, viu? Que ele já salga bem. Justamente, já pôs bastante, tá bom. Esse já tá bom? Tô atrapalhando tua receita ali, mas... Deixa eu ver. É que eu quero que você desocupa logo aí, que eu preciso... Eu não quero que passe meu contrafilé lá, não, né? Faltou mais aqui. Pai. Então você pôs pimenta calabresa? Pôs. Pôs? Pôs calabresa, pôs alho, pôs a salsinha. Já pôs tudo que tem direito? Não esqueci de nada. Esqueceu nada não, Léo? Pior que não. Ó, é. Deu o sal aqui, a receita deixou... que tá na descrição, você botou? Para a mão aí pra você ver. Fazer igual a vossa merinda, era aqui, ó. Vê se ficou bom. Que azeite também, hein? Cara, mas que espetáculo isso, velho. Esse trem é bom mesmo. Você sente lá no fundinho o agisal realçando o sabor. É impressionante. Léo, que delícia tá esse trem aí. Ficou bom, hein? Vamos pôr um pouquinho de salsinha aí, Léo? Pode pôr. Vamos pôr? Não adoro salsinha. Aqui não tem miséria, não. Não, aqui não tem miséria, não. Olha, deixa do lado ali. Tá pronto aqui. Eu vou dar uma limpada nessa tábua. Eu não quero que passe... Você gosta de carne, que ponto? Eu gosto do ponto menos. Vamos a carne primeiro. Primeira carne aqui. É o seguinte, você gosta de ponto menos? Então tem que tirar agora. Pra quem gosta de ponto mais, tem que deixar mais tempo lá na churrasqueira, tá bom? Porque, ó, essa carne aqui, ó. Essa coisa mais linda desse mundo. Olha isso aqui, gente. Léo. Opa! Não, não é de encher os olhos. Tá bonito. Tá bonito. Vamos ver se... Será que tá bom também? Vamos ver se ela tá saborosa. Olha. Eu gosto de já tirar e já cortar. Olha esse aqui, Léo. Que é isso, meu amigo? Ponto esse dessa... é o ponto que eu gosto. Aí é o seguinte, se você gostar de ponto mais, não se preocupa. Deixa mais tempo lá na churrasqueira, certo? Ou então experimenta, às vezes vai que você gosta assim. Eu ia recomendar isso, que eu acho importante você ir testando a carne.
pra você aprender. Essa tá bonita, hein? Eu reparei que você não pôs sal, não põe nada, não vai não, nada. Não, eu já pus o agissal. Ah, eu não vi. Pôs o agissal, não precisa mais nada, velho. Olha aí, pôs o agissal, churrasco, não precisa mais nada desse mundo, não. Ó, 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 ó. Yes. Nossa, mano. Você tá fazendo aí também, velho? Tomara que você tenha chegado nesse ponto aqui. Mas não se preocupa, não. Se você gosta mais passado, deixa mais tempo lá. Ó, vamos ver com o chimichurri? Não. Tem que ver, ué. Eu vou ver os legumes. Ah, tá. Eu já vou pôr na carne aqui. Eu vou virar os legumes aqui, Léo. Acompanhamento pra carne. Dá um sabor, meu amigo. Tô virando os legumes, Léo. Eu vou tirar essa carne aqui. Nossa. E servir os meninos. Certo? Certo. Vou tirar ela e servir os meninos enquanto, ó, pra ela não passar do ponto aqui, que todos nós gostamos de carne. Vamos ver uma música? Vamos lá. Vamos lá? Parecinha. Alisson e Adson, não me deixaram vocês comer, hein? Já nós vamos descontar tudo. Chora o bambu aí, os garotos, que se só os seus tá bom demais. Você me chama. Vou ser sincero com você. Acho que pra mim já deu. Faz um tempinho que não sou seu. Que até a cama percebeu que esfriou demais. Que seu toque não traz. Não adianta pôr graveto numa fogueira que não pega mais. Não pega mais, não pega mais. Você virou saudade aqui dentro de casa. Se eu te chamo pro colchão, você foge pra sala. E nem se importa mais saber o que eu sinto. Poucos metros quadrados virou labirinto. Você virou saudade aqui dentro de casa. Se eu te chamo pro colchão, você foge pra sala. E nem se importa mais saber o que eu sinto. Poucos metros quadrados virou labirinto. E vou ser sincero com você. Acho que pra mim já deu. Faz um tempinho que não sou seu. Até a cama percebeu que esfriou demais. Que seu toque não traz. Não adianta pôr graveto numa fogueira que não pega mais. Não pega mais, não pega mais. Você virou saudade aqui dentro de casa. Se eu te chamo pro colchão, você foge pra sala. E nem se importa mais saber o que eu sinto. Poucos metros quadrados virou labirinto. Você virou saudade aqui dentro de casa. Se eu te chamo pro colchão, você foge pra sala. E nem se importa mais saber o que eu sinto. Poucos metros quadrados virou labirinto. Ah, tem, amado. Né? Rapaz. O que é isso? Entendi. É agora, né? Vocês acharam que vocês não iam comer, né? Mete o beijo aí, então. Ô, Léo, isso. Ô, louco, Alisson, faz a favor, pega uma maiorzinha aí, ui. Você pegou só um pedacinho. Tá bom ou não tá? Ou é mentira? Ô, Léo. Tá gostoso, Léo. Estranho? Tá top, hein, cara? O que é isso? Aí, Léo, você foi atrapalhar os meninos cantar aí, rapaz? Uai, os homens estão cantando aqui, não é tão servindo eles pra manter a goela lubrificada? Você encheu a boca deles deixa agora? Eu... Tá louco, hein? Aí não, hein? Ó, pera aí que eu vou deixar gente, mais pra vocês aqui. Mas eu falo? Se for interromper desse jeito, então pode vir mais vezes. Encheu um pau aí, galera. Vai. Faz meia música, faz um pode. Pedacinho solo. Leva pra lá. Zé Almiro, deixa eu falar um negócio. Eu tô vendo a turma cantar aí, o Ares e Ares. E olha, tem a ver que tem música ao vivo,
não tá dando pra nós estar aí perto. Mas na próxima, com certeza, nós vamos estar juntos. O nosso churrasco aqui não vai ter música ao vivo, né? Vai botar só tocar ali o pendrive do Trem Parada Dura, pra dar aquela incomodada nos vizinhos e deixa o pau cair a folha. Ô Zé, capricha aí no churrasco. Não deixa de passar uma receita. Lembra que nós combinamos? Que eu falei pra você passar aquela receita bacana pro povo? Então não me vá peidar na farofa, Zé Almir. Capricha aí, acerta a receita, já dá aquela treinada, porque na próxima que eu for, eu já quero a receita 100%. Kleber, eu vou fazer uma reclamação do dia. Se aparecer um pouquinho aí, vem mais vezes aí. E vamos gravar junto sim, velho. Você é muito bacana, você é um parceirão e tanto. Ô, Kleber, eu fiquei preocupado. Você não falou nenhuma vezinha do Fábio Júnior. O que aconteceu? Por que será? Por que você não falou daquele caboclinho? Sabe o que ele fez comigo hoje? Sabe o que ele fez? Ele trouxe pra mim aqui um skin mequetrefe aí. Depois você reclama. Depois você faz uma reclamação do dia lá pra mim. Acabou que tu fez. Vem no churrasco e trai bebida sem vergonha? Ah, igual cunhado, Léo. Ah, é? Será que ele é cunhado? Ô, Léo, saiu o resultado do sorteio. Já? Essa produção tá muito. Vamos ver quem ganhou. Essa produção tá um raio. Um raio. Viu, já saiu o resultado. Vamos ver quem que ganhou? Vamos lá. O kit da Starret? É kit da Starret? Esse? Ah lá, não é rapaz. Um só não, é um punhadão. Cinco? Cinco? Nossa senhora. Fala o nome aí, deixa escute. Deixa que eu vejo o nome ali. Vê lá pra nós, Léo. O J. Medeiros Júnior ganhou. J. Medeiros Júnior. Parabéns, brother. Galvão Bruno. Galvão Aê, Bueno. Galvão, tá de máscara e tudo, Galvão. Galvão Bueno? Não, Galvão... Galvão Bruno. Ah, o Galvão Bruno. Você ganhou o Galvão Bruno. O Galvão Bruno ganhou. Deixa eu ver quem mais aqui. Rapaz, um louco por carne. Louco por carne. Esse ganhou, cara tá conhece. Aí olha sim. Lá nós lá, o tanque nós tá bonito, rapaz. Olha lá nós lá na televisão. Isso. Agora, Rian Amaral. Oi, Rian. Parabéns, Rian. O Rian ganhou também um kit. Galera, titula que ganhou aí. Que bacana. Ganhadores do sorteio Kit Start. Parabéns, galera! Parabéns a todos vocês que estão participando com a gente aí, certo? Muito parabéns. É um grande prazer ter vocês com a gente. Gente, que espetáculo. A maior churrasqueada virtual do planeta. Que coisa mais linda desse mundo. Tem muita coisa boa aí. Deixa eu lavar a mão de novo. Pera aí. Já. Ô, Léo, você lavou as mãos, Léo? Eu vou lavar de novo, eu tô lavando sem parar. Ah, é dois, é dois. A hora que os meninos tá cantando lá, eu tava lavando a mão lá. Ô, pai, olha o que tá na minha mão aqui. Já vai ter, hein? Ô, Léo, despinguelou o trem aqui. Vem cá, seu diretor. Ó o Aguinho, filma ele. Filma o Aguinho ali. Será que dá pra filmar? É esse que eu sorteio. Olha lá, isso é eu correndo. É esse que eu sorteio? Isso aqui é uma joia, não é uma churrasqueira. Bota aqui em cima, Léo. Vamos deixar aqui pra não esquecer. Bota aqui, é o seguinte. Isso aqui é um equipamento que você coloca. A gente já gravou um monte de vídeo. Deixa eu lavar a mão. Coloca direto em cima da churrasqueira ali. Eu não vou colocar agora que a gente tá grelhando os legumes lá. Tá quase pronto lá, hein, Léo? Vou olhar já. Tá quase pronto. Deixa comigo. Viu? É um equipamento que você coloca direto da churrasqueira. E a quantidade de cor bacana que tem. Tem um monte de cor pra combinar com a sua área gourmet. Você é lá do pessoal da Greenland. Opa! E é o seguinte. Nós vamos sortear dois desses, Léo. Opa! Como é que faz o sorteio? Explica pra nós aí. Rapaz, esse sorteio aí vai ser um negócio diferenciado, hein? Como é que vai ser? Deixa eu só cuidar do legume aqui, já eu falo pra vocês. Vamos não, criar vai um suspense falando aí, hein? Mesmo, pode falar aí mesmo. Mas tem que criar um suspense, cara. Ah, tem que criar... Aumentar a audiência. Então pra criar suspense... Tem que falar das doações, cara. Tem uma galera doando aí, obrigado. Ah. Tchan, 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 tchan. Incentiva a galera a doar aí no chat aí, que nós tchan, vamos tchan, ler os comentários. Deixa eu ver se tem algum é aqui. É suspense ou é doação? Olha lá, um já doou aqui, ó, mais um. Galera doando. Anderson Coutinho, pai. Manda um abraço pra ele. Braseiro nela. Tá doando pra gente aí, pras famílias carentes. Isso é muito bacana. Tem um depoimento da presidente da Banco de Alimentos. Ah, agora? Então, pessoal que tá doando aí, vamos ouvir o que a garota tem para falar para nós. A presidente do Banco de Alimentos, aquele que eu expliquei para vocês no comecinho da nossa live. Vamos ver. Solta aí para mim, senhor diretor.
Olá, Zé Almiro, obrigada por me convidar para participar desse programa ao vivo, né? E eu venho dizer a você e a todos que estão o assistindo que no Brasil nós temos 52 milhões de pessoas que vivem em insegurança alimentar, né? Que não sabem se vão ter o que comer em quantidade e qualidade na próxima refeição. E agora, com a situação que nós estamos vivendo, parece que essa realidade veio finalmente à tona. Então é a nossa oportunidade de realmente fazer uma sociedade diferente na sua estrutura, sermos mais solidários, conhecedores das necessidades que os brasileiros têm. E afinal de contas, é tão bom comer, não é? Nós todos estamos comendo refeições, graças a Deus, completas, assistindo ao seu programa. Só que o meu sonho é que todo mundo tenha acesso aos alimentos, porque não falta alimentos, falta acesso. Então, novamente, obrigada. Contribuam, nos sigam no nosso site, entrem no nosso site, nos sigam nas nossas redes sociais. Se quiser também, me sigam, porque eu vou falar muito sobre essa questão de inteligência social para mudar o mundo, para acabar as fomes. Conto com vocês e, novamente, meu muito obrigada em nome de todos aqueles que vão receber estes alimentos através deste canal. Bom apetite. Luciana, que bacana, gente, aqui do canal Churrasqueada, saber que a gente está contribuindo de alguma forma para que pessoas aí necessitadas possam usufruir, não é verdade? Porque eu falei no começo da nossa live, churrasco não é caro. Tem várias opções, cabe em todos os bolsos. Lógico, você não precisa fazer picanha todo dia, aquelas carnes de wagyu, né? Nada disso, não precisa disso. Mas contribuir de alguma forma para que as pessoas possam ter acesso ao alimento, isso me deixa muito orgulhoso por intermédio de você. E parabéns por esse trabalho maravilhoso que você faz aí, tá bem? Pai, você não vai acreditar, ainda tem mais uma novidade. Pera aí, Léo, antes dessa novidade, eu quero agradecer o pessoal que está participando com essa vibe maravilhosa. Eu quero enviar essa energia também para os nossos governantes, para que eles tenham discernimento, para cuidar direitinho do nosso país nessa fase difícil. Bem-dia. Pessoal da saúde, os caras da saúde, gente, vocês nem querem saber o tanto de oração que eu envio para vocês, os pessoal da segurança, os policiais, essa turma que está trabalhando nos bastidores. Porque aqui, ó, se não é os bastidores, a gente não consegue realizar essa live. Não sai nada, né? Então, eu quero enviar essa vibe, é vibe que essa fala, vibe, né? Essa energia. Essa vibe para esse pessoal bacana aí, né? Para que eles tenham muito boa sorte. Mas eu tava aproveitando que você tava falando do pessoal lá do recado do Ame Digital. Ame Digital. A galera que tá doando aí na live, além de contribuir, vai ter um cashback. Você sabe o que é cashback? Cashback? Uma grana. Cash é grana. O back é volta. Ou seja, a galera vai ter 25% de cashback na doação. Ou seja, se você tá doando 100 reais, cara, você vai receber... Oi, é 10? A cada 10 reais tem 25%. O outro diretor atrapalhando nós. Ah, entendi. A cada 10 reais que você doar, você tem 25% de cashback, cara. Ou seja, a cada 10 contas, você recebe 2,50. Você só vai gastar 7,50, meu amigo. Então ajuda aí que tá legal. As doações estão bombando aqui. Ó, já entrou mais doação aqui, ó, pai. Entrou mais, adota eu. Tem um rapaz que quer que você adota ele aqui, ó. Adota, ué. Quantos anos? O Rafael Leles. Você tem herança, Rafael? Ele tá com a carinha de que já tá marmanjo, né? Ah, ô Rafa, vamos lá. Vamos fazer churrasco junto por aí. Rafael, você ganhou 25% de cashback. Pega os legumes pra mim. Já tá no jeito? Pega lá que eu vou montar uma combuquinha aqui que eu vou experimentar esse trem, Léo. Então fechou. Não pega todos não, só pega uns aí. Um de cada. Pra gente agilizar. Tá. Pra dar tempo da gente fazer mais receitas aí. Nós temos que fazer a fraldinha, tem a picanha na berlinda, tem a costelinha perdigão na brasa, velho. Se der tempo, hein, Léo? Ah, que bacana. Mas tem que fazer. Bota aqui que eu vou picar esse trem, Léo. Olha aqui. Aqui, ó. Já veio pra tá cá. Tá grelhadinho, tá temperadinho. Falou que era só carne, olha. Aí, ó. Ô, pessoal aí, os veganos, vegetarianos, a gente tem opção pra vocês também. E que fica bacana. Fica bom, hein? Mas você não se preocupa. Põe lá na grelha lá, Léo. Mas você não se preocupa, não.
pode comer carne sossegado. Eu costumo falar muito isso, porque o boi, olha que bacana tá isso aqui, o boi come capim. Se o boi come capim, ele, naturalmente, ele é vegetariano, ele é herbívoro. Então você pode comer o boi sossegado. Pode comer o boi tranquilamente. Eu vou pôr aqui, ó, fazer uma salada aqui, ó. Que eu também gosto de legumes, viu? Botar na minha cumbuquinha. Vou pegar essa cumbuquinha, vou botar pra cá. Tem participação do Douglas e Vinícius, hein? O Douglas e Vinícius, velho. Ó, enquanto eu termino de... Aqui eu vou pôr só isso aqui mesmo, só pra experimentar. Que já tá prontinho. Douglas e Vinícius, participação de vocês aí pra nós. Faz favor, o diretor lembrou bem. Vamos lá, Douglas e Vinícius, cadê vocês? É São Du... Alô, turma! Bora seguir Douglas Vinícius aí também no YouTube, Spotify e tudo mais, beleza? É isso aí. Arroba Douglas Vinícius Oficial. Parceiro, aproveitar que o Zé tá aqui, eu vou contar uma história aqui que eu acho que ele nem sabe. Ele fala muito de cunhado, inclusive nós vamos oferecer essa próxima música pro cunhado dele. E vou contar uma história que aconteceu com a minha sogra, esse tempo atrás aí. O Zé nem sabe disso. Você acredita que o carro dela acabou gasolina, o Zé... apareceu lá como filho de Deus para poder ajudar ela a empurrar o carro. O carro da Suzy, é isso? Essa nem você sabia, hein? Vou levar uma moda agora, né, parceiro? Vamos de nossa, a música chama nossa? Volume 3, moda de Douglas Vinícius. Sim, assim, vai. Um, dois, três, vai. Você me pergunta, casaco preto, seu sorriso, o amor quando é bonito assim inveja o corpo. Meu corpo tá fechado até pra olho gordo. Se acaso um dia a discussão te deixa louca, pra acabar com o beijo da sua boca. E o som do carro abaixo pro volume 3, pra ouvir seu sussa mais uma vez. E o vidro embaçado já nem limpo mais, pra ficar tatuado nossas digitais. E o som do carro abaixo pro volume 3, pra ouvir seu sussa mais uma vez. E o vidro embaçado já nem vivo mais, pra ficar tatuado nossas digitais. Parceira, a carta que manda. Parceira. Só um minutinho, Zé, porque senão vamos virar aqui, aqui, ó. Aqui. Bom. Muito bom. Pô, aí, quase caiu, hein, Zé? Pode levar uma modão aqui, Zé? Você deixa? Vamos mais um então, parceiro. Sim, vai. Um, dois, três, vai. Viajando pra Mato Grosso, uma parecida do tabuado. Lá conheci uma morena que me deixou amarrado. Deixei a linda pequena, por Deus, confesso, desconsolado. Mudei o jeito de ser, bebendo pra esquecer. 60 dias apaixonado. Esses meninos são formidáveis. Inclusive, eles são amigos do Alisson e Adson ali, viu? Um grande. Ah, estou mandando um abraço para vocês aí. Abraço, obrigado, irmãos, pela participação. Mas espera aí. Esse negócio de empurrar carro, eu não estou lembrado, não. Mas vocês têm um recado bacana aí que vocês também fazem um trabalho espetacular para contribuir com as entidades aí. Conta para nós o que é. Fala pra gente aí. Aê, Zé, esse churrasco aí tá bom, hein? Tá pela bom, madrugada. Qualquer dia pode convidar nós pra ir aí. Ó, tô doidinho pra comer uma picanha recheada que você faz, é absurdo, hein? Muito bom. E nós é bom, muito bom. Tamo aqui também, ó, fazendo uma carninha. Aproveitando aqui também, porque nós estamos filho de Deus também, né? É o maior churrasco ao vivo do mundo esse aí, hein? Aí sim, é. Parceiro, é um prazer enorme pra gente. Nós estamos aqui em Poços de Caldas hoje, né? Participando aqui do maior churrasco virtual do planeta. Aô, trem, aí sim. Já vamos aproveitar que esse churrasco parece aqui o mundo inteiro.
Vamos pedir uma ajuda aqui pra Santa Casa, nossa cidade. Sim, bora ajudar a Santa Casa de Poços de Caldas aí, rapaziada. Vocês conseguem colocar aí os dados embaixo aí pro pessoal poder doar, quem é daqui da nossa região. E também ajudar a Santa Casa da sua cidade. Sei que vocês têm um público gigante no Brasil inteiro. Então, quem puder ajudar aí é muito bem-vindo, viu, gente? Toda ajuda é bem-vindo, né, parceiro? Isso aí, não. Obrigadão de coração. Eis é mais um espaço, né, parceiro? Mandar um abraço pro Ades e Ades. Aô, eles estão ali. Canta uma moda pra nós aí. Vai lá. É o seguinte, ó. Daqui a pouco nós vamos voltar aqui pra cantar uma moda também. Beleza? Fechou? Vamos voltar com a viola. Valeu, um abraço. Douglas e Vinícius, vão ficar me devendo. Mas, ó, fica tranquilo vocês aí, que a gente tá muito bem assessorado aqui pro Alice Otis. Adoro a voz desse menino. Eu falei que ia casar com eles, mas não vou casar, não. Não vou casar. São dois, ó. Então, fora. Aí é o seguinte. Ó, nós vamos experimentar agora os legumes que nós fizemos especialmente para você aí, vegano, vegetariano. Tamo junto. Olha, eu vou na abobrinha. Eu vou aqui na berinjela. Na berinjela? Oh. Adoro berinjela, vou na berinjela também. Então vem. Então vou na abobrinha e vou na berinjela. Vamos lá. Ah. Não. Rapaz. Cotitula. Não, eu falo, é só sal em grimo. Real esse sabor. Ficou bom. Maravilha. E esse gostinho do grelhado aqui? É top, eu gosto. Sabe que a produção tá pedindo pra falar lá? Sorteio? Não. Das doações. Doações. Galera. Você viu os meninos falando lá? Vou pegar o celular aqui, já eu vou lavar de novo, mas olha lá. Mais o Douglas e o Vinícius estavam falando das doações, isso é muito importante. Esse trabalho que faz em prol das outras pessoas é muito louvável, né, Léo? Manda um abraço aí pro Francisco Sérgio. Oi, Francisco Sérgio. E para a esposa Agar. Agar, nome bonito seu. Esposa do, é a esposa do Francisco Sérgio? Exatamente. Agar, nome lindo esse. Mais gostei. Um, Francisco José Elias. Francisco José Elias. Ó, você doou até R$10, você vai ter um cashback aí de 25%. Você vai receber R$2,50. Back, né? Não, esse é pra voltar, esse é outro. Fechou. Abafa aí, né? Toma ao vivo, esquece, passa pra próxima. Como é que você faz pra baixar esse aplicativo aí, meu amigo? Uhum. É simples. Você vai pegar teu celular, vai lá na tua loja de aplicativo, da Play Store ou na App Store, baixa lá o aplicativo da AME Digital, beleza? Depois você pega e mira pro QR Code. Tá ali, ó. Tá aparecendo aí na tua telinha, tá aparecendo no teu celular. Mirou, já vai direto lá pra doação e você doa quanto você quiser. Tem gente doando 100, 200, 50, 10. O que você puder ajudar é de grande valor para todas essas entidades que estão nesse momento difícil. Todo mundo precisa se ajudar, beleza? Beleza, muito obrigado, pessoal. A gente fica sensibilizado. Fica sensibilizado, você está participando da nossa live em prol de ajuda para as pessoas necessitadas aí, não é verdade? É, esses depoimentos que a gente ouve aí realmente até arrepia a gente, viu? Agora é o seguinte, estamos aqui, tem mais sorteio. Eu falei que ia ter um monte de sorteio. Deixa comigo. Olha com você. Olha, explica aqui pra nós o sorteio. É o Mini Pepe. O que vem lá? Mini Pepe. Esse trem aqui transforma a tua churrasqueira num forno, velho. O Elton lá da Grillland. Assa até pizza aí. Você assa pizza, você assa peixe, assa frango, assa o que você quiser. Costela. E, ó, passar uma boa pizza, você tem que ter uma temperatura alta. E pra você ter uma temperatura alta, precisa de um trem bom. Esse bichinho aqui. Só na churrasqueira não dá. Ele é violento, ele é violento. Ele como faz. É que você faz? Agora, uma coisa curiosa no Mini Pepe, Léo, ele não deixa passar o calor pra cá. Você precisa ver que ele forma uma barreira natural aqui, capaz, térmica. Você vê que curioso, é bacana. Uai, isso pessoal, é bom, hein? Quem ganhar aí vai descobrir. Vamos lá. São dois que nós estamos sorteando aqui hoje, pai. Dois Mini Pepe. E como é que você faz pra você ganhar isso aí? Como é que eu faz? Eu vou colar aqui agora, ó. Como é que faz? Você vai no... Ó, as duas primeiras pessoas que for lá no seu feed e postar uma foto que tá fazendo as mesmas receitas que nós estamos fazendo aqui. Ah. O contrafilé, a fraldinha. Tô pra cá, meu amigo. Contrafilé, a fraldinha. Ou então, o que foi a outra aqui? O contrafilé com tchumitchum. Ah, o pão. Pão de alho com linguiça. Qualquer um dos três receitas. A melhor receita que eu fiz aqui hoje, que vai fazer um sucesso, seu churrasco, o cara esquece. Não esqueci não, lembrei ao tempo. Ah, que susto. Ó, então, ó.
A linguiça da Perdigão na brasa com o pão de alho é a primeira receita. A outra receita, o contra filé com chimichurri. E a terceira receita ainda vai sair. Mas se você postar vai uma ser foto, fraldinha. Vai ser a fraldinha. Vai ser fraldinha. Se você postar uma foto aí, botar no feed, botar lá, marcar lá, @churrasqueadosoficial. O teu Instagram tem que estar aberto pra galera checar, porque senão não dá pra saber se você postou ou não, beleza? Deixa o Instagram público, posta lá no feed, marca @churrasqueadosoficial e pronto, velho. Já tá concorrendo a 2 mini pep. Fechou. 2 mini pep. Ô, cara, ô, Léo, esse chimichurri que você fez aqui dá pra comer com legumes também, né? Ui, fica um trem que ruge, hein? Olha só. Opa, esse aqui tá muito quietinho, isso aqui, né? Não é precisando de música aqui, não? Alisson e Adson. Pega pra nós aí, esse menino. Aproveitar já, mandar um forte abraço pro nosso assessor Júnior Mendes, né, Alisson? Isso. Um abraço pro Fabinho também, Fábio Júnior. Fala, garotinho. O Nick também, que tá acompanhando lá. E deixar um forte abraço pra Thaís, da STM. Isso, STM também. Fraldas, obrigado, que é parceira nossa aí. Um grande é abraço pro aniversário dela esse dia. Um beijão pra ela. Vamos fazer uma moda meio diferente aqui? Vamos lá. Mandar um abraço pro Douglas Vinícius também, que mandou um abraço. É verdade, nossos irmãos. Muito boa sorte pra eles aí. Um abração pra todo mundo. Sucesso, moçada. Fazer um trem diferente. You'd probably be crying forever, forever. In the storm, in the sky, it don't mean nothing to you. They're a mirror. Talk about it, have you broke my heart? If I stay just a little bit longer, if I stay here, won't you listen to my heart? If I stand all alone, will the shadows hide the colors of my heart? Blue for the tears, black for the night. Feels the stars in the sky, it don't mean nothing to you. They're just a mirror. I don't wanna talk about it, how you broke my heart. If I stay here just a little bit longer, if I stay here, won't you listen to my heart? Valeu, moçada! Alisson e Adson. É isso aí. Já voltou aí? Ó, eu quero fazer um pedido, pessoal. A Sim. próxima vez que vocês forem dar entrada suas aí, eu quero que vocês façam aquele pupurri maravilhoso.
que faz a gente gozar a perna abaixo. Que pode deixar. Pupurri de pagode? Aquele lá. Tá isso. Bom, pode deixar. Vamos fazer. Daqui a pouco você chora o bambu lá pra gente. Vou afiar a viola aqui agora. Nossa, vou, hein? Ó, qual que é a outra? Oi, Léo. Tem mais gente mandando recado lá. Rivaldo Cruz. Rivaldo Cruz, um abração pra você. Aldair Johnny. Aldair Johnny. Kenny Linardi. Kenny Nerd, ela mora em Milano, na Itália. Um abração pra você. Ó, o Marcelo Quadros acabou de mandar aqui também. Marcelo Quadros, que e bacana. Ó, galera, eu vou sair. Você viu agora. O eco? Ele fala o eco. Fala o eco. Eu agradeço aqui a participação, valeu. Ó, mas já você tá, não vai embora, não. Só que é o seguinte: vocês têm que curtir aqui, galera. Vocês têm que curtir bastante, dar bastante like aqui, bastante curtida, pra gente espalhar esse vídeo pra todo que é lugar. Não esquece de mandar um abraço pro Miguel também, hoje é aniversário dele. É filho do Capivara. Filho do Capivara, o Miguelzinho, cara, que bacana. Um beijão pra você, moleque. O teu pai não sabe fazer churrasco, não. Tomara que você aprenda. Teu pai vai usar sainha azul, não sei o que. Me ajuda aí. Tem outro rapaz que disse que tá acompanhando a live, Rodrigo Suede, que você gravou com ele. O Rodrigo, cara, nós gravamos na casa do Rodrigo, aquela churrasqueando com o seguidor. Olha, velho, eu assisti esse aí. Anderson Martins também mandou um abraço, pediu pra mandar aquele violeiro bom que tocou pra nós esses dias lá no Squid. É, que cara é foda. Pensa, uma sobrancelha maior que a do Squid. Não, aquela sobrancelha é grande. Parece taturando. Aqui, galera, é o seguinte, tem um último recado pra dar da minha parte aqui. Eu quero pedir pra vocês que ainda não se inscreveram lá no canal do YouTube do Lion BBQ, tá aparecendo aí na tela. Ah, ele tá tirando, tá aproveitando. Desse. Vai longe, tá todo aqui, mundo falando. Se inscreve aqui, arroba Lion BBQ no Instagram. Vê se pode lá no isso, YouTube, velho. Canal Lion BBQ, que tá crescendo. Vamos que vamos. Olha, já você vai voltar aqui, que eu quero. Então tá, eu volto. Eu quero que você me ajude a falar do Festival Churrasqueadas. Fechado, então. Tá bom, pessoal? Falou, galera. A gente começou a falar aquela hora do Festival Churrasqueadas, embolou, para. Já volto. Mas já nós vamos explicar direitinho. Festival de Churrasqueada tá firme, tá em pé. E já a gente vai explicar pra vocês, porque agora é a hora da outra receita, não é verdade? Seu diretor. Quanto tempo nós temos para fazer a receita? Vai dar tempo de fazer a costelinha, a picanha, que a coisa era tudo? Meia hora. Só isso? Então, eu queria fazer até arroz carreteiro. Fraldinha, um sorteio e os convidados. O que nós vamos sortear depois? Não, só o Mini Pepe. Mini Pepe já sorteou. Não, vai sortear. Ah, vai sortear ainda? O Léo apresentou. Ô, Léo, você não faz nada direito, hein? Você, em vez de sortear, só apresentou, velho? Não saiu o resultado ainda. Ah. Bom, vamos lá para a nossa terceira receita, tá na descrição. Cara, eu achei que a gente ia conseguir agilizar mais isso aqui, viu? Mas churrasco é tranquilidade, não pode ter pressa. E eu espero que você esteja assim nas suas casas também. Já aqueles meninos vão tocar um popurri, mais um popurri. Que, olha, se eu fosse você, eu não perdia essa não, viu? Perde não, porque o trem é bom. Fraldinha do traseiro. Essa carne é maravilhosa. Essa carne aqui é tudo de bom. Como eu expliquei aquela hora, ela tem uma capa de gordura, né? E eu vou fazer um temperinho básico para ela. Essa menina aqui, nós vamos fazer ela na cachaça. Fraldinha na cachaça. Até que enfim, deixaram eu pegar o pé de boi aqui, viu? Um pezão de boi. Olha o pé de boi aqui. Ela vai ser na cachaça? Então, cachaça na fraldinha. Cachaça. Tá tocando o telefoninho aí. Quem será que é? Vamos atender esse telefone aí? A sua saúde. Viva a vida. Nós vamos fazer o seguinte. Nós vamos fazer um tempero bacana pra essa nossa fraldinha aqui. Botar essa combuquinha daqui, que você quer estrela. Você quer estrela. Fica bem na frente ali. Alho picadinho. Cadê a descrição? Vou pegar pela descrição lá. Cadê o trem? Ah, ele aqui, ó. Alho, alho, sal, churrasco. Isso é importantíssimo, que realça o sabor. Não precisa exagerar na quantidade. É a quantidade relativa ao tamanho da peça, certo? Alho, sal, churrasco, alho. Folha de louro. A folha de louro... Você dá uma macerada nela assim, ó, para realçar o sabor. A folha de louro é muito bom você fazer,
O tempero, quando você for deixar marinando, quando você for cozer. Cozer ou cozinhar? Cozer é costurar, né? Cozer. Quando você for cozinhar, certo? Uma folha de ouro para macerar, para liberar o sabor. Pimenta dedo de moça, isso aqui é bom. Eu vou botar aqui nessa menina a pimentinha com a semente e tudo. Que eu gosto daquela picância. Mas se você não gostar, tira esse miolinho branco aqui, ó. Esse miolinho branco, tira ele fora aqui, ó. Esse aqui, ó. Esse aqui que arde, esse menino aqui, ó. Que vem grudado a sementinha, tá bom? Se você gostar menos picante, tira ele fora. Certo? Pegou aqui a menina, picou. É, trem que ruge, hein? Rapaz, eu chamei o cunhado pra vir hoje aqui, mas... Ele só vem... Ele ficou com medo de aparecer. Ele ficou com medo, não vem. Uma oportunidade, nós vamos chorar o cunhado aqui. Pimenta do reino. Pimenta do reino a gosto. Já que foi pimenta, desde moça. Vai pimenta do reino também. Certo? Eu gosto de alho, eu vou botar a mão um pouquinho de azeite de boa qualidade. Esse aqui é português, com azeite bom. Mas se não tiver azeite aí, chora o bambu no óleo mesmo. Sai, Muquito. Muquito bem no meu nariz aqui. E aí, pessoal? Como é que estão curtindo essa nossa live? Hein? Tá tudo bem? Estão fazendo os comentários aí? Tá dando para acompanhar o churrasco? Tá beleza? Cunhado tá aí? Sogra? Ah, não pode ter convidado, né? É só quem tá em casa, né? Você tá na casa com teu cunhado, com a tua sogra? Hein? Lambuza a menina tudo aqui. Adoro isso. Ai, que prazer. Coisa maravilhosa. Olha que bonita. Coisa mais linda. Vamos virar do outro lado aqui. Lambuza aqui também. O outro lado. Olha lá, fugindo. Foge de não, menino. Lambuzou aqui. Levemente picante. Lambuzou desse lado aqui. E Brasil nela. Tem um segredo que eu gosto muito. Ó, deixa eu explicar antes. É o seguinte. Você pegou a fraldinha, lambuzou esse tempero marinadinho aqui com um azeite. O que, que vai acontecer? Vai levantar labareda ali. Você tem um equipamento bom, você muda a grelha de lugar ou muda a carne. Só que antes de botar ela lá, vou dar uma lavadinha na mão, que talvez levantar a labareda eu vou precisar de pegar ali na grelha, certo? Lavou a mão aqui, rapidão. A gente lava a mão aqui toda hora. A pia é bem do ladinho aqui, adoro isso. Braseiro nela. Vamos ver se vai geadão. Vamos ver. Eu quero falar antes o segredo, eu estava esquecendo. Tem um método que eu utilizo para assar a fraldinha, que é o seguinte. Eu pego essa menina... Dobro tudo aqui, ó, essa gordura, e grelho primeiro a gordura, porque é uma churrasqueada muito rápida, para depois assar ela por igual, ó. Olha que bacana que fica, coisa mais linda. Tá fazendo isso aí? Hã? Vamos ver se tem chiadão, vamos ver. Ah, chiadão bonito! Olha lá, ó, levanta a labareda lá. Certo? Porque a tendência é essa mesmo. Você não se apavora, não. Ou você muda a carne de lugar, ou levanta a grelha. Certo? Eu vou levantar essa grelha aqui para ficar mais tranquilo. Tá bem? Bom, se você não tiver meio de levantar a tua grelha aí, é só você mudar a carne de lugar. Bota ela para lá, bota ela para cá. Certo? Ó, enquanto eu tô grelhando a gordurinha... Ah, eu vou explicar para vocês entenderem direitinho. Eu estou grelhando a gordura primeiro. Logo em seguida, eu vou abrir para dourar a peça por igual. É que a gordura ela é mais alta, certo? Ela demora um pouquinho mais tempo. E eu vou aproveitar esse temperinho aqui. Eu não vou desperdiçar ele, não. Mas você que gosta de hambúrguer, o Tadeu tá aí. O Tadeu tá na linha aí. Ô, Tadeu, sai da linha, senão o trem te pega aí, rapa.
Tadeu. E o Serginho. Ah, tem o Serginho também. Quem que vai vir? Quem que tá lá na linha? O Tadeu ou o Serginho? Os dois? O que vocês estão fazendo aí na linha? Chega aí. Zé Almiro, que live chique é essa? Você tá podendo, hein, Zé? O negócio é o seguinte, pra quem não me conhece, eu sou o Tadeu do canal Rango e vamos falar de churrasco e vamos falar de hambúrguer no churrasco, beleza? Zé, primeira dica que eu vou dar pro pessoal, e essa é a mais importante, quem quer fazer hambúrguer no churrasco, precisa acompanhar o canal Churrasqueada, que tem um monte de receita legal. Tem receita de hambúrguer, inclusive uma que eu fui até aí gravar com você, e daqui a pouco tamo junto gravando outras, mas vamos lá. Carnes que funcionam, fraldinha funciona, acém funciona, tá bom? Peito funciona, a gente pode inclusive misturar essas carnes, então já fica aí essa dica. Tempero que eu uso quando eu vou fazer aí o hambúrguer no churrasco, só sal, pode usar aquele sal de parrilla, aquele sal entrefino que a gente gosta de usar no churrasco, tá bom? Já fica bacana, não precisa temperar a carne antes, modela a carne bem, tá bom? Pega a carne ali que você vai fazer, bate bem de uma mão para outra, para deixar ela bem compacta, que a churrasqueira às vezes solta um pouco mais essa carne. Eu costumo usar 30% de gordura na nossa mistura ali de carne para churrasqueira, porque a gordura vai pingando, então eu coloco um pouquinho a mais de gordura, e aí eu sei que essa carne vai ficar suculenta, tá bom? Uma outra dica, 2 minutinhos e meio de cada lado, mas a hora que você virar o hambúrguer, já coloca o queijo, porque aí você não precisa abafar o próprio calor, esses 2 minutos do queijo ali, vai fazer ele derreter, tá bom? Zé, um beijo, obrigado, a gente daqui a pouco tá junto, quero ver todo mundo no Festival Churrasqueada, quero dar um abraço a todos vocês, de verdade, tamo junto, obrigado, obrigado pela parceria e pelo carinho. Fala, Zé Almiro, tudo bem? Tô aqui, meu nome é Sérgio, sou professor de tênis, tô em São José dos Campos, São Paulo, tô aqui nos preparativos pra gente poder fazer o maior churrasco virtual do planeta. Vamos curtir essa, tá bom? Grande abraço, sou apaixonado por churrasco. Ah, e lembrando aí a galera, quem puder fazer doações, vamos lá, hein? Vamos ajudar o próximo. Um abraço. Que bacana, Serginho, Tadeu, vocês estão aí na nossa live, que coisa mais linda, é importante a doação. Ó, tô abrindo aqui a nossa fraldinha, olha aqui essa gordura, olha só, não, faço questão que vocês vejam, faço questão que vocês vejam isso, olha só. Agora você deixa, abre, que agora, ela é muito rápida, ela é muito suculenta, muito prática passar, enquanto grelha aqui, certo? Enquanto grelha, a gordura já tá pronta, depois eu dobro ao contrário. Mas hoje é aniversário do Mumu, Mumu Abud. Alô, Mumu! Parabéns, cara! Me falaram que você tá fazendo 18 anos, hein? Cara, o que, que é isso? Você tá um caquinho, tá velho, mas vem com a coisa que presta. A nossa fraldinha é fraldinha na cachaça. Ô, seu diretor... O que, que é que você tá chamando eu aí? O que, que é que você precisa de mim? Não, fala. Vai demorar quanto tempo aí? Aqui é rapidão. Dá para rolar um modão? Ah, um modão desse, é lógico. É. Vamos lá, chora o modão. Olá, aí pra Zé. Gente. Querido, epa, olá. Vamos lá. Agradecer você e toda a sua equipe, Zé. Obrigado pelo carinho mais uma vez, viu? Oh, obrigado. Galera de casa também, obrigado pelas doações. É isso aí, vamos ajudar o próximo, galera. E não se esqueça, quinta-feira agora, a partir das 20 horas, tem live. Quarta-feira, né? Quarta-feira? 22, né? A sua live... Tô mais perdido que cego, tô percebendo. Aí. Já nós vamos situar o Alisson aqui, mas é 22, às 20 horas. O pessoal pode também estar se inscrevendo no nosso canal, Alisson e Adson, porque vai ter lançamento de música nova nossa. Exatamente. Lá na live. Dia 22, tem música nova do nosso EP Live Session. Surpresa. O pessoal vai estar acompanhando, hein? Simbora então de pupurri de pagode. Você, Zé, tem milionário Zé Rico pro paizão? Milionário Zé Rico? Não, eu quero pupurri. O pupurri? Se for possível, depois você fale o milionário Zé Rico pro paizão chorar lá. Faz. Mas sim. Eu quero pupurri primeiro. Beleza. É maravilhoso aquele pupurri. Caio do cavalo, nem do burro e nem do galho. Ganho dinheiro cantando, a viola é meu trabalho. No lugar onde tem seca, eu de sede lá não caio.
madrugada e bebo um pingo de orvalho, chora viola. Segura, Zé. Viola que não presta, faca que não corta, se eu perder, pouco me importa. O cabo da minha enxada era um cabo bacana, não era de guatambu, era de cana caiana. Um dia lá na roça me deu sede toda hora, chupei o cabo da enxada e joguei a enxada fora. Enxada que não presta, faca que não corta, se eu perder, pouco me importa. Burro que fugiu do laço, tá debaixo da roseta. Quem fugiu de canivete foi topar com baioneta. Já está no cabo da enxada quem pegava na caneta. Quem tinha as mãozinhas finas foi parar na picareta. Já tem doutor na pedreira dando duro na marreta. A coisa tá feia, a coisa tá preta. Quem não for filho de Deus tá na unha do capeta. O seu perfume no ar exala. A madeira quando está bem seca, deixando no sol bem quente estala. Dois baianos brigando de facão, sai fogo quando o aço resvala. Os namoros de antigamente se espiava por um buraco na sala. Oi, vida amargurada, quanta dor que sinto nesse momento em meu coração. Oi, que saudade dela, não aguento mais rolar na vendinha tomar o pingão. Oi, vida amargurada, quanta dor que sinto nesse momento em meu coração. Oi, que saudade dela, não aguento mais rolar na vendinha tomar um figão. Ela foi embora, partiu pra longe, eu fiquei sozinho. Ela foi chorando, sentindo pena em me deixar. Qualquer dia desse ciclo de fogo saiu zoando. Onde ela mora, juro por Deus que eu vou morar. Oi, vida amargurada, quanta dor que sinto nesse momento em meu coração. Oi, que saudade dela, não aguento mais rolar na vendinha tomar um pingão. Oi, vida amargurada, quanta dor que sinto nesse momento em meu coração. Oi, que saudade dela, não aguento mais rolar na vendinha tomar um pingão. Não aguento mais rolar na vendinha tomar um pingão. Não aguento mais rolar na vendinha tomar um pingão. Aê! Valeu, Zé! Caramba, eu que digo valeu! Que honra ter vocês aqui com a gente. Que isso, maravilha. A gente que agradece. Essa, vai, obrigado, essa live não seria a mesma coisa se não tivesse vocês obrigado, aqui obrigado, nos Zé. Prestigiando. Que bacana, isso. Viu?
Vocês obrigado pelo convite. São muito bons no que fazem. Obrigado, Zé. São muito bons no que fazem. Você também. Muito obrigado. Ô, pessoal, é o seguinte, olha o segredo dessa fraldinha. Presta atenção. Você quer, ó, até vou levar meus amigos aqui para pertinho, porque aqui tá o seguinte, ó, o grande segredo da nossa fraldinha na cachaça. Então você bota ela pro braseiro, ela ficou descansando ali já. Bota braseirão forte aqui, certo? Já deu uma boa grelhada aqui, ó, ó que mais linda. Aí você pega essa parte aqui, certo? Vira, só que a gordura já tá pronta, você deixa quietinha lá. E essa hora aqui, você pega uma dose de cachaça, olha que bacana isso. Pega uma dose de cachaça, oferece aqui pro Boimiro, oferece pro Zé Almiro, pro Boimiro e flamba, menina, ó, ó. Essa hora aqui é maravilhoso, gente. É, que é isso? Que é isso? Isso sim que é uma churrasqueada bacana. Flambou, bota ela pra cima aqui pra finalizar. Ou mesmo pra acabar de chegar. Enquanto isso, tem um monte de dica bacana aí. Molho. Molho pra acompanhar os nossos churrascos. E tem dica do paizão também. Vamos ouvir esses dois meninos, nossos grandes amigos lá do canal do YouTube? O Guto, inclusive, é criador de cordeiro. E o paizão tem um canal fera lá. Vamos lá, vamos ouvir esses meninos, por favor. Manda bala. Fala, Zé Almiro. Saudade de você, Zé. Obrigado. Você sempre inovando aí, vai fazer a maior live da história aí da internet. Nesse momento que é um momento difícil. Mas o churrasco, sem dúvida, é o maior remédio. O churrasco sempre unindo as famílias, as culturas, os amigos. E agora está todo mundo longe, mas você vai conseguir aproximar essa galera, pelo menos pelo meio da internet, por enquanto. E ó, aqui vai começar daqui a pouco, daqui uma hora a gente começa o nosso churrasco. Então eu vou preparar dois molhos hoje e eu vou dar um spoiler para vocês. Minha dica de molho perfeito para churrasco são dois. O primeiro deles é um molho que é a base de harmonização por contraste. Para carne de cordeiro, que é minha especialidade, mas pode usar para suíno também. Esse molho de contraste, quando dois elementos completamente diferentes se unem para criar um sabor único. No caso do cordeiro, a gente vai usar o molho de pimenta, que é a base de pimenta dedo de moça e de pimentão. A gente bate tudo no liquidificador e tem mais um monte de ingrediente de surpresa. E essa receita está no canal do Zé Almiro. Quem estiver assistindo depois da live, acessa, tem a receita completa lá para vocês. E o segundo molho é a base de harmonização por semelhança, que é quando a gente pega dois elementos iguais, em sabor, textura e tudo, e complementa um com o outro, eles ressaltam o sabor do doce, no caso do cordeiro, que seria o chimichurri de hortelã, que é a base de orégano, como o chimichurri comum, salsinha, só que daí você agrega a hortelã cortadinha na ponta da faca, e também aí tem vinagre de vinho branco, que é o clássico, e azeite de oliva, um azeite de boa qualidade. Espero que vocês possam curtir muito o churrasco de vocês com esses molhos, recomendo, uso na minha casa, vou usar aqui hoje, espero que possam usar na mesa de vocês. Zé, obrigado de novo por me ajudar aqui, por me colocar junto com vocês nesse movimento, tá bom? Obrigado, a gente se vê em breve, um abraço, se cuidem, galera. Oi. Esse Guto é um galã, esse cara, hein? Que bacana você estar aqui com a gente. O cara é produtor de cordeiro, tem um canal maravilhoso, top, tem gente que é apaixonada nesse sujeito aí. Aí eu sou também apaixonado em você, viu, Guto? Porque você é um cara muito bacana, tô com saudade aí, precisamos gravar logo em breve. Ô, Guto, valeu a tua participação. Agora é o seguinte, eu falei que ia entrar você na nossa live, e o paizão acho que tá dormindo ainda, viu? Daqui a pouco ele vem, mas tem outro aí, tem mais gente nos acompanhando aí. O Saideira, que o Saideira vai falar? Que o Saideira vai falar? Tô assistindo a live, tá muito bacana. Olha, rapaz, aí deu vontade de fazer churrasco, tô fazendo aqui também. Claro que meu churrasco não vai ficar igual o seu, né, Zé? Não vai ficar de profissional assim, igual você faz. Mas o meu aqui vai ficar mais ou menos também, né? Sai uma carninha meio queimadinha, mas sai. Dá pra matar
o pessoal aqui, dá pra matar a fome do pessoal e não matar o pessoal, né? Por falar em abanar, mandar uma piada aí pra você, pra todo mundo que tá assistindo aí. É o caso do português, né? Que quando ia fazer amor com a esposa já não tava mais gemendo, tava mais, né? Aquela alegria toda, não gemia mais, né? Aquela coisa toda. Aí a mulher deu uma opção pra ele, falou, ô português, vamos fazer um negócio diferente, umas coisas diferentes, tem que mudar. Mudar, vamos comprar umas fantasias de rei, de rainha, aí você contrata alguém pra ficar abanando assim, ó. Aí fica bonito, faz um cenário bonito, a pessoa fica abanando, de repente aí eu animo, né? E me encho de prazer. Português foi lá, contratou um negão, rapaz, um mundo homem saradão, barriga de tanquinho, mandou ele ficar no canto lá abanando uma coisa assim, uma planta gigante lá abanando, e ele partiu pra cima da mulher dele. E vai pra cima, e vai daqui, vai dali, a mulher nada de felicidade, nada de se mostrar, nada. Aí ele falou assim, peraí, mulher, peraí. Foi lá, passou a mão no negócio lá de abanar, do negão lá, falou assim, vai lá com a minha mulher e eu vou abanar aqui. O negão partiu pra cima da mulher dele, rapaz, a bichinha uivava, gritava, felicidade no ar, rapaz, aquela coisa toda. E o português lá abanando, tá vendo, negão? Sabe nem abanar as coisas, rapaz. Ô, tem que abanar direito, rapaz. Ô, Zé, um abraço pra você aí, felicidade. Tô acompanhando aqui, hein? Tô acompanhando o churrascão aqui. Parabéns aí pelo sucesso, tamo junto e misturado. Não, e misturado, e misturado. Valeu, abração pra vocês, Zé. Saideira, Giovanni Braz, meu grande amigo de longa data. Obrigado por você estar participando da nossa live aí. Valeu, hein? Que bacana, velho. E, ó, você não deixa passar mesmo, hein? Tem que ter piada nas tuas conversas. Que bacana. Seja muito bem-vindo. Que ótimo ter você. Vamos lá? Continuando a nossa live. Nossa aplaudinha tá quase pronta aqui, tá dobradinha lá. Deixa eu chamar o Léo. Léo, vem cá de novo, Léo. Opa! Cadê você, caboclo? Olha, sabe por que eu chamei você aqui? Conta. Porque eu quero que você anuncie o sorteio. Pera aí, que falar que o microfone tá desligado. Então, o microfone tá desligado, Léo? Vou ligar o trem. Liga aí, então, velho. Vocês estão me ouvindo aí? Você fala no meu aqui que dá tudo certinho. Deixa eu chegar pertinho aqui, hein? Eu tô aqui curtindo, rapaz, porque falaram pra mim aqui que essa live tá dando um audiência, uma curtição. Você não curtiu ainda, acabou? Curte aí também, mete o dedão lá, velho. Custa nada, mano. Aqui é coisinha assim, você bonitinho, né? Pei! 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 Mas é nome, né? O que é que você me chamou? É um sorteio, velho. Você não vai entregar os mini pep? Mas já saiu? Já. Ah, mas sabe. Que raio que é essa produção? Que é isso? Tirando o Alan Medre, o resto é titula. Fala em Alan Medre. Deixa eu mandar um abraço pra mãe dele. Por quê? Porque ela é uma santa. É verdade, eu tenho que concordar. Um abração pra senhora Dona Jô. A Dona Lúcia. Lúcia. Luzia! Não me atrapalhando meus nomes aqui, não, rapaz. Foi mal. Me confundi. Eu não conheço a mãe dele, eu só conheço ele. Dona Luzia, se perdoa, Leonel. Mas um grande abraço pra senhora. Leonel, eu não sei, eu acho que... Não se preocupa, não. É igual, né? É filho, né? Filho é família. Filho é foda. Um grande abraço pra senhora. Obrigado por estar nos acompanhando aí. Tem um monte de gente bacana aí, hein? Ó o paizão lá, senta o dedo no like. Ô, paizão, seu... Amigo. Seu camarada. Paizão. Era pra você estar ali junto com o Guto. O Guto já veio, já foi embora, tá chegando lá na Espanha. Ele não veio ainda? Não veio. Mas já eu te chamo aí, mano. Tô dormindo, certeza. Já eu te chamo. Estão perguntando se você tá gripado, fala aí. Não tô, não. Olha lá, quem tá falando aqui é o Carlos Alberto. Quando... Então, eu tô com a voz meio assim, voz de galã, né? Eu acho que é muita fala água. Que falta produção, a produção na voz lá na edição, conta aí. Ah. Esse faz produção lá. Esse faz produção lá na voz. Aqui, tira, na verdade, todo mundo tem voz fina. Voz fina? Brincadeira. Ô, gente, então vamos lá ver quem são os ganhadores do Mini Pep. São dois. Ou, entra lá no site, garante o teu cupom churrasqueadas, 20% de desconto. Isso. No site qualquer? Da Grilland? É, grilland.com.br. Entra lá e já garante que... Se você não ganhar, também. Vai lá e compra, que vale o investimento. Tem o Instagram dos caras também. Grilland Oficial. Ô, Léo. Vamos ver quem ganhou ali. Você viu, eu flambei a fraldinha. Eu vi. Agora eu vou flambar o churrasqueiro. E eu? Você não, mas... Tem que ter
Bom exemplo. Faço o que eu faço. Bebendo. Eu tô bebendo não ali faço fora. Faço o que escondido. Eu digo, mas não faço o que eu faço. Eu tô bebendo, eu tô hidratando escondido ali, vocês nem veem. Vocês não estão nem me vendo ali. Eu tô só aqui assim, ó. Vamos lá. Quem que são os meninos que ganharam, as meninas? Quem foi que ganhou? Atenção, produção, solta pra nós o ganhador aí do Mini Pepe. Quem cadê que é? Olha lá, rapaz. Deixa comigo que eu leio aqui. Lê aí pra nós. Esse foi um sortudo, chama FR 1900. E 92. Cara, você é suíço? F. Henry. O cara acabou de ganhar um mini pet, velho, que titula. Que isso? Vamos ver quem que é o próximo ganhador. Parabéns, boda. Henry. Quem que é o outro, Léo? Antônio Lima Júnior. Antônio Lima Júnior. Tá lá o contrafilé, lá no braseiro, ó. Tá dando pra ouvir o Xadão. Que legal. Eu não escutei o Xadão. Teu... Pega o Mini Pepe dele de volta. Devolve, eu não escutei o Xadão. Pega lá o Mini Pepe. Ó, essas duas pessoas botaram lá no feed e ganharam o Mini Pepe. Ganharam. Ô, Léo, olha aqui. A fraldinha frambada e tudo já tá reinchando. Não é possível. Deixa eu lavar a mão aqui de novo. Lava a mão aí, Léo. Deixa comigo. Léo do céu, olha isso aqui, velho. Ficou mais linda. Ah, eu quero ver. Não, brincadeira. Até vou dar um tombo nela aqui de novo. Olha isso aqui, Léo. Rapaz, A fraldinha. Léo, eu não sei se você já aprendeu, mas a fraldinha é um corte curioso. Todas as carnes a gente corta contra a fibra, né? Exatamente. A fraldinha, ela aceita cortar a favor. Essa aceita qualquer desaforo? Ela aceita, velho. Ela aceita cortar a favor. Mas você pode cortar contra também, sem problema. Vai não corta vamos contrariar. Na boca também, dá nada não. Não vamos contrariar ninguém, não. Não vamos contrariar. Olha a maciez dessa carne, Léo. Olha do nós céu. Ali do celular. Nós estamos ali? Olha lá. Rapaz, mas olha lá que bacana. Povo bonito, olha, né? Quem que será que é esse? Olha lá. Vou pôr a mão no meu, acabei de lavar pra comer. Ou você não vai me dar? Top olha você, que Léo. Pedaço ajeitado. Só um, Léo. Achei que eram os dois. Olha a fumacinha. Tem que quente. É isso? Quente, hein? Pai do céu. Mamma mia. E essa picância aí? O que, que você arrumou, rapaz? Ô, Léo, na verdade, eu botei uma pimentinha calabresa, mas o ar de sal, churrasco, ele proporciona esse sabor. Ó, o que é isso? Essa linha aqui da nossa carne bovina, você pode chorar de sal, churrasco, sossegado. Mas a da Perdigão, você não precisa se preocupar, que já vem tudo temperadinho. Ah, que titula, velho. Essa aí é o toque de limão. Capaz. Eu churrasquei outro dia. Vamos amassar esse trenguinho aí. Vamos. Dessa altura, essa panceta aqui. Titula. As coxas, a sobrecoxa. Você fez chimichurri. Mas eu duvido que o teu seja igual a esse da Perdigão. Não chega nem perto. Não, é maravilhoso. É temperado com chimichurri mesmo. E tem pimenta aqui, ó. Essa aqui vem recheada com queijo coalho, com pimenta biquinho. Deve ser. Essa eu já comi. Boa. Dá, né? Boa, mas bom. Aqui, o povo tá falando aqui nos comentários que não é comendo, não falando bom, tá ruim. Nossa senhora, então vamos de novo aí. Vamos mais uma vez. É por isso. Saúde. A sua. Esqueci. Perguntaram ali, rapaz. Olha, você comeu todas as três receitas? Eu tô guloso. Falaram que eu comi e vazei. Voltei, ó. Tá abusado, hein? Mas essa fraldinha ficou bom! Muito bom! Muito bom mesmo é ter vocês aí com a gente. Deixa eu ver o paizão. Paizão, você saiu, tá na linha. Paizão tá na linha. Será que ele acordou? Alô, paizão. Será que ele sonhou? Cadê o paizão? Alô? Tá com o pau mesmo, hein? Aí os meninos, aqui é Paizão, passando, invadindo a live do Zé aqui. E antes de mais nada, dizendo pra você que você precisa fazer churrasco nessa quarentena pra matar esse tempo que tá matando a gente. Então, desde já, você já vai ficar com as imagens, que a gente tá fazendo um churrasquinho dentro de casa aqui. Então aproveita, faz o churrasco, reúna aí as pessoas que estão no seu lar com você e aproveite esses momentos. Zé é um grande parceiro, está promovendo esse churrasco incrível e desde já eu vou pedir para que você que não está assistindo essa live já se inscreva no canal do Zé. Tá aqui, é facinho, churrasqueadas.
e se inscreva também no barbecue. Você precisa dessa força pra gente. Já curte essa live aqui e compartilha com seus amigos, companheiro. O negócio é o seguinte, não esquece, fica em casa. E no mais é isso, tem um monte de receita de churrasco aqui e no barbecue pra você. Bora! Termina com modão. Termina com modão. Pai. Oi. Estão falando ali que tem que agradecer um punhado de coisa maior. Olha, tem que agradecer esse ponto aqui. Rapaz, dá pra ver aí? Brincadeira, hein, não. Sabe o que quis agradecer também? A qualidade de imagem. O pessoal da RGB, velho. Meus parceiros, meus parceiros. Eu tô bem servindo. Eu tenho o Aguil lá na retaguarda, tenho o Scud, Galvão, uma turma bacana lá comigo lá. Mas eu preciso agradecer, Léo. Quem proporcionou essa live pra gente? O pessoal da Perdigão, cara. Esses produtos maravilhosos. Tamo junto, aí. Perdigão. E ó, Agissal. Parceiraço. Trembão, valoriza o churrasco da gente. No primeiro festival churrasqueado, eu só temperei com Agissal. Você não é bobo, você não é nada bobo. Eu acho que você aprendeu alguma coisinha lá, né? O pessoal da Grilland, até Mini Pep. O que aconteceu com o Elton, será? Sei lá, enfiou a mão no bolso. E a Starrett, então, velho? Xiii! Vamos que vamos! Mas, ó, essa equipe de colaboradores nossa aí é algo impressionante. Essa Perdigão, Agissal, Grilland, Star. Sem contar esses amigos que participaram com a gente aí no, na nossa live, né? Paizão. Teve uma galera também que fez uma sonora aí. A galera da live ali é o povo do Cabo Verde. Vocês conhecem Green Cable? Cabo Verde é lá na África. Não, mas eles são daqui de pertinho mesmo. É a galera da sonora. Valeu, turma! Não, essa... Todo mundo, o pessoal que tá nos bastidores aí, por trás das câmeras. O Capivara, né? O Galvão nas câmeras aí. Geral, tudo minha boca. Mas eles trabalharam direitinho. Foram muito bacana. Ó, não pode terminar sem o modão, né? Não, mas eu quero falar dedicar... festival, né? Falando a metade. Nós não falamos festival. Verdade. O festival churrasqueada. Fala, Léo. Ajuda. Ó, nós mudamos a data por causa de tudo que tá acontecendo, vocês já estão cientes. É dia que, 22... Na verdade, Léo. Deixa eu explicar. Explica. Vai falar a data? Vamos comendo. Vai definir a data? Não, mas pode mudar de novo. Depende dos órgãos competentes. Vai. Mas tá dia 22 de agosto. Todo mundo que comprou seu ingresso, já vendeu mais de 4 mil ingressos, tá todo mundo garantido. Fica tranquilo, cara. O teu ingresso é teu. Você vai participar de um baita festival. Eu vou estar lá, meu pai vai estar lá. E tem um bando de assador que mandou recado aí hoje e mais outros que vão participar lá também. É uma coisa, uma experiência de outro mundo que você tem que experimentar, porque falando não dá para entender. Então fica tranquilo, teu ingresso está garantido dia 22 de agosto. Se mas tem mais ingressos, Léo, tem mais um pouco de ingresso à venda lá. Não, mas tem mais ingresso à venda, tem mais ingresso à venda. O que o Léo está falando é muito importante, gente. Tem muita gente perguntando com relação ao Festival Churrasqueado. Nós, já prevendo que não iria dar tempo da gente realizar agora dia 30 de maio, não é verdade? Perfeito. A gente já tem duas datas programadas. Uma é 22 de agosto. 22 de agosto, certo? E tem uma outra carta na manga também, uma segunda data, lá no Mineirão, em BH. Tá pedindo pro senhor olhar na fechadinha ali, ó. Dessa aqui, pro Guilherme? Romântico. Esse cara é muito feio, eu prefiro olhar pro Capivara, ele usa saia. Tô louco. Tô fora. Ô, Guilherme. Então, eu tô aqui com o Guilherme. É o seguinte, você me cortou, Léo. Festival Churrasqueado, dia 22, duas datas. Ah, sim. Então, veja bem. Nós não sabemos o que vai acontecer amanhã, não é verdade? Então, a gente já, o pessoal da equipe aí, já programou uma segunda data, que é dia 22 de agosto, certo? Pode garantir seus ingressos lá. Estão quase todos os ingressos vendidos. Você que já foi esperto, já adquiriu o seu, tá tranquilo? Você vai receber até brinde lá na entrada, meu. Você vai receber brinde lá. Vai ser lá no Mineirão, é. Vai ter brinde. E, ó, e já tem... Caso aconteça, a gente tem que abrir de novo. Tem uma segunda data programada já. Então, Festival Churrasqueada tá garantido, não tem problema nenhum. Léo, valeu a tua participação aqui, muito obrigado. É nóis. Né? Tamo junto, velho. Inscreve no canal Churrasqueada, inscreve no canal Lion BBQ. E, ó... Não podemos
terminar essa live, Léo, sem modão. E que os meninos foram de ouro, né? Eles estão aqui o tempo inteirinho. Os caras são titula, velho. E eu quero pedir homenagem ao paizão. O paizão tava dormindo, acordou. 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 O Léo, ele falou que você usa calça muito mentira, agarrado. Olha aí, que mentira. Eu mostro as calças aqui, ó, sobrando. Vamos lá, milionários, é rico pro paizão. E pra todos vocês que participaram dessa live maravilhosa com a gente. Que honra, que orgulho ter vocês aqui conosco. Obrigado, de coração. Domo arigatou gozaimashita. Toca aí, menino! Obrigado mais uma vez pelo convite, pessoal. Até a próxima, se Deus quiser. Pessoal, dia 22, live no nosso canal, Alisson e Alisson. Fica ligadinho lá que a gente vai cantar uns modão pra vocês. Valeu, Zé! Simbora, sim. Vem, vem! Tempo acordado, já cansado de tanto sofrer. Esta noite eu dormi um pouquinho, sonhei com você. Você apareceu em meu quarto e sorrindo me estendeu a mão. Se atirou em meus braços e beijou-me com emoção, e matando a paixão recolhida, um delírio de felicidade. Em soluço você me dizia: amor, que saudade. De repente, em menos de minuto, você se transformou num vulto e logo desapareceu. De repente, em menos de minuto, você se transformou num vulto e logo desapareceu. Quem sabe, senhor? Quando acordei, não te vi. Que desespero! Minhas lágrimas molharam a fronha do meu travesseiro. Meu bem, como é maravilhoso sonhar com você. Amor, como é triste acordar. Nessa longa estrada da vida, vou correndo e não posso parar, na esperança de ser campeão, alcançando o primeiro lugar. Na esperança de ser campeão, alcançando o primeiro lugar. Mas o tempo cercou minha estrada e o cansaço me dominou. Minhas vistas se escureceram e o final dessa vida chegou. Simbora, saúde, senhora. Hoje vou voltar de madrugada, sei que ela vai brigar comigo. Hoje meu astral não tá com nada, vou beber cerveja com os amigos. Ela não tem culpa dos meus erros, ela não conhece meu passado. Quando ela me abraça e me beija, meu coração está do outro lado. Sabe assim, ó. Do outro lado da cidade tem alguém que me deixa dividido. Uma diz que sou um bom amante, a outra diz que sou um bom marido. Se
eu pudesse ficar com as duas, não estaria nesse embaraço. Vou ter que fazer só uma vez.